Mandar eles para o Vitória. Ai, gente, então, vamos fazer aqui alguns acordos, tá? Para os momentos que nós vamos nos encontrar aqui sob a minha mediação, digamos assim. Se você, né, falando com cada um de vocês, se você não tiver qualquer tipo de problema com seu áudio, de ruído, de barulho em casa, podem deixar os microfones abertos, tá bem? Para a gente ter maior agilidade no diálogo, porque a todo tempo eu vou estar chamando vocês pelo nome. Então, é legal que vocês possam responder sem a preocupação de, ai meu Deus, aperta aqui, aperta lá, aperta aqui. Não, deixa logo o microfone aberto, sem problema, tá? Inclusive, vocês podem me interromper enquanto eu estiver apresentando, sem problema, tá? Levanta a mãozinha, quem não tem o hábito de ficar clicando nesses ícones de Meet, pode falar mesmo. Pri, aqui um minutinho, deixa eu fazer aqui uma perguntinha, ou então dar uma observação, sem problemas, viu? Eu posso começar a apresentação? Lara, Laysa, Ednilson, todo mundo, equipe, UFBA, o que é que vocês acham? Pode Oi? começar, pode Tá bem. começar. Eu também Então, eu vou acho. começar a apresentação. Para não comprometer o nosso término, né? O final. Já estão vendo minha tela? Sim, já está aparecendo. Ok, então, nossa abordagem de hoje é sobre a relação do produto de origem com o território, que é o espaço por onde saber fazer e o produto, ele ganha reputação, ele é produzido, ele é Pessoal. extraído, tá? Então, nosso foco hoje é esse. Acredito que a fala do professor Alcides, na segunda metade da aula, vai enriquecer e complementar muito bem essa abordagem inicial que eu vou fazer hoje, tá? Então, aí tem algumas coisas sobre mim, mas eu queria começar falando sobre essa frasezinha em destaque, esse período em destaque lilás aí no final, né? Eu comecei a comer farinha com 3 anos. A farinha dentro do copo de café ralo. Alguém mais tem essa memória com a farinha, gente? É uma curiosidade que eu tenho. Alguém mais já comeu farinha assim? Eu comi com ovo, gemada. Com gemada. Mas e jogado a farinha dentro do café ralo? Não. Alguém já comeu? Já é uma delícia. Ah! Gente, na minha infância, a minha bisa, que morreu com 98 anos, ela me dava um copo, assim, a memória bem detalhada, né? Um copo plástico, daqueles velhos que derrete no fogão, né? Fácil, e que a família continua usando por anos. Ela botava ali meio copo de café ralo, bem ralo, e jogava farinha dentro e fazia ali uma argamassazinha, né? E eu comia farinha assim, mas eu só aprendi a comer farinha de um jeito assim mais gastronômico quando eu me mudei para o Recôncavo, né? Aos 26 anos, eu comecei a trabalhar com agricultura familiar e aí eu comi pela primeira vez maniçoba. Desde então, eu tento parar de colocar a farinha no canto do prato, porque isso não é coisa de baiano de verdade. Concordam? Colocar farinha no canto do prato é estranho, para dizer o mínimo, né? Mas então, eu sou da área de comunicação, também da área de marketing, acabei recentemente um mestrado em estudos territoriais pela UNEB, contribuo com o projeto da IG Copioba desde 2017, e eu sou uma pesquisadora da área de cultura, né? Então, todas as minhas abordagens no campo das indicações geográficas vão trazer uma discussão sobre como a indicação geográfica se relaciona com as identidades territoriais, né? Com o repertório simbólico do território, com tudo que faz esse saber fazer significar algo para alguém, para quem produz, para quem consome, para quem comercializa. Antes eu quero
parabenizar vocês, porque eu estou aqui no Paraná, mas eu acompanhei essas últimas semanas a repercussão das chuvas aí no Recôncavo, e eu sei que foi luta para quem é gestor, para quem é produtor, produtora. Então, parabéns pelo trabalho de vocês, viu? Principalmente em tempos também de comida tão cara, né? A realidade de fornecimento de produção de alimento no Brasil não mudou, ainda é agricultura familiar e será aí pelas próximas décadas quem alimenta o povo brasileiro, né? Mais de 70% aí da produção é de vocês. Então, por isso, obrigada e por isso, parabéns. Vamos lá. Eu vou passar um videozinho para vocês, certo? Para provocar nosso trabalho aqui. Como assim, Priscila, nosso trabalho? Todo encontro que eu tiver com vocês, eu vou lançar um desafio. Eu chamo de desafio da aula, tá? É um problema, uma situação para a gente resolver, ou para a gente responder, ou para a gente debater, e no final dessa minha apresentação, a gente conseguir chegar a um meio consenso sobre o tema, ou não, ou deixar uma nova pergunta para ser resolvida posteriormente. Mas a ideia é refletir sobre as questões. Então, vou pôr o vídeo agora, e a gente já volta a se falar daqui a 4 minutinhos. Território. Vocês não estão vendo, né, gente? Está escura a tela, não é? Sim, a tela ficou preta. Pri, eu acho que você vai ter que abrir no YouTube e compartilhar a guia. Seu áudio está fechado. Acho que agora vai. Volta lá para o início, que acho que agora vai funcionar. Só que seu áudio está fechado. Não sei se é para ser assim mesmo. Agora temos a imagem, mas não temos o áudio. Para você compartilhar o som do áudio, você precisa, na opção compartilhar, selecionar a última, uma guia, que é ideal para vídeos e apresentações. Aí com essa a gente consegue ouvir o áudio do vídeo. Aí você descompartilha e compartilha agora como uma guia, na terceira opção de apresentar. Tá bem, gente. Vou abrir uma guia aqui nova, tá? Não, Pri. Você precisa parar de compartilhar. De compartilhar. Eu vou parar aqui rapidinho. Aí você para o compartilhamento. Aí agora, quando você for compartilhar, você vai ter 3 opções. A guia só aí, do vídeo, né? Aí você aperta só de baixo. Isso. É que aqui funcionou direitinho, mas agora não foi. Eu testei. É porque para transmissão só serve mesmo a última opção, quando é vídeo. Você consegue ver aí no seu computador, mas para a gente ver, só se você optar pelo apresentar uma guia. Então vamos lá. Pronto, então vamos lá. Aqui. Apresentar uma guia. E na hora que você for selecionar, você seleciona a guia que está o vídeo que você quer usar. O vídeo. Vou apresentar agora, tá? Deixa eu ver aqui. Aí o som a gente já ouve, só falta compartilhar. Ele só não está me deixando ver nada aqui agora. Ficou tudo escuro na minha tela. Olá, eu sou Priscila Piedade. E esse é um vídeo do Coletivo Livraria Cultura e Mídia. Na super travou aqui, galera. Relação, né? Travou, aí você para o compartilhamento e faz na minha tela. Não tem problema, para o compartilhamento e vai de novo. Do ponto de serviço
de origem. Não, acho que agora o computador dela travou, ela não está conseguindo mexer, né? Talvez, se eu mandar o link do vídeo para outra pessoa, seja mais... O que vem à sua mente? Tenta aqui, manda para mim. Pronto. Aqui, ele não está me deixando ver nada. Para governar, certo? Acho que manda para a Edenilson, que já está bem acostumada a fazer isso. E o Edenilson vai sair daqui a pouquinho no chat WhatsApp para as pessoas olharem o vídeo. Edenilson vai sair 2 horas. Não, o meu problema agora não é o vídeo, gente. O meu problema é o meu computador agora, que não está me deixando mexer em nada. Então deixa eu tentar aqui ver o que acontece. Normal, isso acabou de acontecer comigo, não sei nem se eu saí da reunião, mas... ...produzido em determinado bairro, cidade... Opa, fechei. Vamos lá. Minha tela ficou preta aqui por alguns minutinhos, mas vai dar certo. Vai dar certo, sim. Se você quiser... Eu só não fico mesmo por causa disso. Isso, eu vou mandar, porque é melhor, porque eu estou com várias telas abertas. Uhum. E aí é melhor que uma outra pessoa. Pronto. Uma outra pessoa compartilha. Deixa eu fechar aqui o áudio. Depois e a gente não está te ouvindo. Computador falhou? Foi. Você pode falar que a gente lê os lábios. Entendi. Faz o seguinte, tem como você entrar pelo celular? E aí, se você também tiver como mandar o vídeo pelo celular... Eu consigo compartilhar e aí você vai falando a... e reinicia a máquina. Voltei! Vou mandar agora, Lara. Meu computador está ficando com a tela preta quando eu abro outra uma guia do YouTube. Então eu vou mandar aqui pelo WhatsApp, tá? Ok. Mando para você, Lara? Pode mandar para mim. Ok. Veio o link do YouTube puro, Priscila. Não veio o link específico. Oi, Larinha. Vou fechar meu áudio, tá, gente? Para não atrapalhar.
Olá, eu sou Priscila Piedade e esse é um vídeo do coletivo Revelia Cultura e Mídia. Na série de conteúdos sobre a relação entre propriedade intelectual, cultura e território. Em alguns minutos, vamos entender como identificar um produto ou serviço de origem, que nós podemos chamar também de produto ou serviço com especificidade territorial. Quando você pensa em um território, o que vem à sua mente? Um determinado espaço com fronteiras, um nome, leis e gente para governar, certo? Ouvimos sempre falar em território nacional, por exemplo. Mas quando o assunto é território, estamos falando de muito mais. Falamos de uma porção do espaço geográfico, com seus recursos naturais, e também das pessoas que vivem nele, com seus costumes, construções, conhecimentos e expressões culturais específicas. Então, quando pensamos nos produtos ou serviços de origem, estamos falando de uma especificidade territorial, que pode ser identificada através de um bem produzido em determinado bairro, cidade, região, país e assim em diante. Para entender essa especificidade territorial, devemos prestar atenção, primeiro, nas características que diferenciam esses produtos ou serviços de outros do mesmo tipo. Essas características dependem de um modo de fazer ou de um insumo bruto específico que só pode ser encontrado naquela localidade. Segundo, tradição, constatada a partir de evidências históricas da existência do produto no passado, com características semelhantes às apresentadas no presente. Terceiro, especificidade cultural e social, que pode ser revelada pela existência de um consenso territorial. Vamos a um exemplo. O camarão defumado de Nagé, Coqueiros do Paraguaçu, distritos do município de Maragogipe, no Recôncavo Baiano, possui singularidades no processo de produção que envolvem conhecimentos e práticas tradicionais. A defumagem do camarão, também conhecida como secagem do camarão, leva em conta o fluxo das marés, objetos construídos a partir da relação com a natureza e a técnica de liberação da fumaça. Os pescadores não utilizam qualquer espécie de condimento, além de sal. Essa técnica faz parte de um legado deixado por africanos escravizados, que se manteve como tradição através de trabalhadores e trabalhadoras do mar, com as práticas de pesca, abate e comercialização de pescados. Você já consegue identificar tradição e especificidade cultural relacionadas ao camarão defumado de Nagé, Coqueiros do Paraguaçu? Poderíamos dizer que é um território de indicação geográfica, por exemplo? E quanto ao primeiro tópico, produto que se diferencia de outros do mesmo tipo? O camarão defumado dessa localidade contribuiu de forma essencial para a construção dos sabores da gastronomia baiana, junto ao azeite de dendê produzido no pilão. Essa prática resiste, apesar do camarão defumado ser produzido em outras localidades, seguindo práticas que primam pela quantidade e não pela qualidade ou originalidade do produto. É possível proteger o modo de fazer tradicional e com ele sua importância social e histórica, através de registros de propriedade intelectual, tanto para fins comerciais quanto para a salvaguarda de patrimônio cultural, respeitando a escolha dos produtores sobre a manutenção de práticas que expressam suas identidades territoriais. Vamos pensar mais sobre isso. Até a próxima! Obrigada, Lara. Estou vendo a professora Lise ali. Boa tarde, professora. Então, gente, esse videozinho é realmente, você fica uma coisa mais conceitual para a gente não perder a conexão com essa ideia de que o produto de origem ele não está isolado, pairando no ar, né? Sem conexão com mais nada. Né, que não é só o produtor, não é só o produto, não é só o recurso natural, não é só a técnica, não é só o mercado, tudo muito conectado. E é nesse sentido que a gente vai continuar a apresentação aqui. Um
Me digam se está tudo bem com a tela de vocês. Eu espero que esse computador seja gentil comigo. Pronto, iniciou a apresentação. Certo. Então, vocês já viram isso na primeira aula com o professor Alcides, tá? Que é esse fluxograma da propriedade intelectual. Mas eu acho sempre bom reforçar, porque é muito detalhe, né? E tem alguns conteúdos que a gente precisa revisitar mesmo, de formas diferentes, melhor ainda, tá? Então, a gente tem aqui no centro a propriedade intelectual, certo? E a gente tem três braços que a gente não tem uma relação de hierarquia com eles, nenhum é mais importante que o outro. Eles só atendem necessidades diferentes de proteção de direitos de propriedade intelectual, tá? Então, a gente vai ter aqui os direitos autorais, que a gente fala bem pouco de direito autoral quando a gente fala de indicação geográfica, né? Ele está mais ligado ao uso de direitos sobre obras artísticas. Então, eu botei aqui a marquinha do The Voice Brasil, né? O The Voice é um programa de televisão que é franqueado, é licenciado para vários países. Então, essa marquinha do The Voice, o jeito com que os cantores são selecionados, as batalhas entre os cantores, é um formato que é replicado em vários países, e os países, as empresas de cada país que querem veicular esse programa, elas têm que seguir aquele formato, porque esse formato The Voice Brasil, ele é protegido por direito autoral. Assim como as músicas que são cantadas e tocadas no The Voice Brasil, cada uma também tem um registro de direito autoral, né? Para que o compositor possa receber os créditos e os lucros pelo uso daquela obra, né? A gente tem o ECAD, que é um escritório de arrecadação de direitos aqui no Brasil, que é responsável por monitorar o uso dessas obras e coletar o pagamento relativo aos direitos autorais, certo? Então, livro vai cair aqui, obras artísticas de artes visuais, todo o trabalho artístico ou conceitual, literário, vai ficar protegido aqui no âmbito dos direitos autorais. Aí a gente tem a propriedade industrial, né? Que é aquela área das patentes, dos selos, das certificações e das marcas. Então, a gente tem aqui uma marca que a gente conhece bastante, que é o Bombril, né? Uma marca que defende interesses privados de uma empresa, né? Não guarda relação lá com o lugar, não guarda relação com tradição, embora a gente enxergue a consolidação dessa marca como tradicional já no Brasil, mas não desse tipo de tradição que nós falamos na indicação geográfica, por exemplo, né? A gente tem aqui outra marca de empresa, IOC, né? Que é de farinha de mandioca, lá, farinha de mandioca grossa, da marca IOC. Não faz referência ao lugar, né? Não faz referência a questões tradicionais. A gente tem aqui sinal distintivo de indicação geográfica, que é a farinha de Uarini, né, que faz referência direta a um local e a um saber fazer específico. E a gente tem uma marca coletiva, que é um ótimo exemplo, que é o nosso exemplo de referência na Bahia, que é a Graveteiro, né, de compotas de doces de frutas, compotas de frutas feitos com frutas do sertão baiano, né? Então, é uma marca coletiva que não tem uma relação direta com o lugar, quer dizer, até tem uma relação direta com o lugar, mas essa marca, ela apenas representa os produtores que produzem esse tipo de produto, sem necessariamente fazer referência ao lugar, embora a marca Graveteiro use muito o lugar para projetar os seus produtos. E a gente vai ter a proteção sui generis aqui, que seria o terceiro braço. Por que eu trouxe o exemplo da cajuína? Porque a cajuína, ela, que é essa bebida feita de caju, de forma tradicional, né, no Piauí, ela reúne tanto um ativo de propriedade industrial, né, que é a IG, quanto um ativo de proteção sui generis, que é o saber fazer cajuína, tá? Então,
A Cajuína tem esses dois registros de propriedade intelectual, porque, ou seja, essa proteção ela é ampla, ela protege tanto o saber fazer, a tradição, para fins de proteção cultural, simbólica, quanto a IG, que é uma proteção no âmbito do comércio, né? Vocês já viram nas aulas passadas que a indicação geográfica ela está direcionada para a questão do comércio, tanto é que ela está guardada aí no âmbito da Organização Mundial do Comércio. E aí fica uma grande confusão na prática para a gente diferenciar uma coisa da outra, né? Então, a gente ouve falar muito de selo de IG, certificação de IG, a marca de IG. Vamos tentar enxergar um pouquinho isso aqui de uma forma um tanto mais prática. Então, a gente tem o selo Orgânicos do Brasil, né, que é um selo que atesta que aquele produto foi produzido de forma orgânica, né, sem uso de químicos, né? Vocês entendem bem o que é essa produção orgânica. E existem pelo menos duas formas de conseguir usar esse selo no Brasil, né? Esse selo que é brasileiro, né? Você pode conseguir, o produtor, ele pode usar esse selo através de uma empresa certificadora que vai usar uma certificação de conformidade de procedimentos e vai dizer para o mapa, esse produtor aqui, ou essa cooperativa aqui, todos os produtores dessa cooperativa aqui, eles usam, eles estão de acordo com os modos de produção de orgânicos. A gente certifica isso. Essas empresas certificadoras, elas já estão cadastradas no mapa para fazer isso. Então, elas fazem o trabalho de verificação, de conformidade, e avisam para o mapa. Quando o produtor faz esse caminho de primeiro buscar uma certificação para depois usar o selo de orgânicos, ele pode exportar o produto orgânico dele, ele pode colocar em rede de supermercado, mas tem uma segunda forma, mais simples, que é o próprio produtor procurando o mapa através de instrumentos próprios do mapa e dizendo, eu produzo orgânicos e eu tomo aqui as provas de que eu produzo orgânicos, o produtor diretamente fazendo isso. E o mapa vai liberar o uso desse selo. No entanto, esse produtor ele não vai poder exportar, também não vai poder colocar o produto orgânico dele em rede de supermercado. Ele só vai poder vender esses produtos orgânicos diretamente para o consumidor final em feiras, né? Aí na Bahia nós temos o produto da agricultura familiar, é um selo, né, criado pelo governo do estado da Bahia, que vocês já devem conhecer. É um selo que diz, olha, esse produto foi feito pela agricultura familiar baiana, tá? É um selo que dá uniformidade a esses produtos que saem da agricultura familiar. Esses dois selos o professor Alcides já mostrou para vocês, né? São selos criados recentemente pelo INPI para dizer, esse produto é uma IG com denominação de origem, esse produto é uma IG do tipo indicação de procedência, para que o consumidor tenha facilidade de identificar esses produtos. Mas como assim? Não é fácil? Olhem aqui para essa garrafa no centro da tela de Cachaça Baíra. Vamos analisar quantos selos, quantos sinais distintivos tem nela, tá? Aqui no gargalo da garrafa, a gente tem a representação gráfica da IG, que está registrada no INPI para a IG. A Baíra, microrregião a Baíra, certo? Aqui a gente tem uma certificação, tá? De cachaça de qualidade. Uma certificação provavelmente emitida por uma empresa certificadora de conformidade com boas práticas de produção de cachaça, tá? Aqui do lado, ó, vocês estão vendo? Olha o selo do produto da agricultura familiar aplicado aqui do ladinho da garrafa. E no centro, uma marca do produtor que fez essa cachaça. Então, é muita coisa que está aí funcionando para diferenciar esse produto de outros do mesmo tipo, tá? Esses selos que o INPI criou para
facilitar a identificação dos produtos de indicação geográfica serão muito úteis, né? Porque imagina você numa prateleira, visualizem aí a prateleira de bebidas alcoólicas de um grande supermercado. Como é difícil, né, você ter certeza de que você está adquirindo um produto ou um serviço ou um produto de origem, né, falando de produto especificamente. A Graveteiro, eu acho um exemplo bacana, já falei para vocês na tela anterior, porque eles usam, mesmo não sendo indicação geográfica, mesmo sendo marca coletiva, eles usam o lugar para promover a marca coletiva. Então, aqui no site deles, vocês vão ler coisas como com sensibilidade, fazemos acontecer um novo conceito no sertão. Né? Que conceito é esse de um sertão produtivo, de um sertão de pessoas organizadas, de um sertão com vistas ao desenvolvimento territorial, porque consegue organizar seus produtores, porque consegue comercializar, porque consegue trabalhar com marketing, com exportação, consegue se desenvolver bem na distribuição dos seus produtos, tá? É um caso muito interessante de se estudar. E eu trouxe um exemplo do Certifica Minas, que é um programa do governo de Minas Gerais de certificação. Então, ao invés do produtor, principalmente de produtos artesanais, né, de produtos tradicionais, feitos de modo artesanal, terem que buscar uma empresa certificadora, o próprio governo desenvolveu um programa para facilitar a certificação dos produtos e dizer, olha, esse produto aqui, ele é feito artesanalmente, mas a gente garante as boas práticas de produção, a gente garante que eles aderem a todas as regulamentações. Então, eu acho um exemplo bacana de observar, porque é uma iniciativa do poder público para facilitar o acesso a ativos de propriedade intelectual, mas também de acesso ao mercado. Né? Nós temos aqui pelo menos dois exemplos do poder público, que é o selo da agricultura familiar aí na Bahia e o programa Certifica Minas. Depois vocês podem dar uma buscadinha aí na internet para conhecer mais. Só uma correção, Priscila. Esse selo do produto da agricultura familiar não é só da Bahia. Ele é do MAPA. Do MAPA. Porque teve uma confusão, porque existia o Ministério do Desenvolvimento Agrário na época dos governos do PT, quando entrou o novo governo, juntou os dois ministérios, desapareceu o Ministério do Desenvolvimento Agrário. Então, quem está regendo essa marca é o pessoal do Ministério da Agricultura. É o MAPA, né? É o MAPA. Obrigada, professor. Vamos lá. Pri, Gilmar pediu a fala? Oi, não ouvi. Josenay que falou? Foi a Isa que falou. Gilmar pediu a fala. Ele está com a mão levantada. Não sei se ele ainda quer falar alguma coisa. Ah, por favor, estou ouvindo. Vamos lá. Quero ouvir vocês. Pode falar, seu Gilmar. Cadê o senhor? Não estamos te ouvindo. Foi sem querer que levantei a mão aí. Ah, tudo bem. Já comeu café com farinha no copo? Já, sim. Ah, sim, senhor. Pensei que eu era estranha do negócio aqui. Lá em casa, todo mundo foi criado assim. Ah, tá vendo? Muito bem, então vamos continuar. Então, nós vamos ver que existem usos muito comuns que nos induzem a um entendimento equivocado sobre indicação geográfica, sobre selo, sobre certificação. Todas essas diferenciações, gente, estão no manual de G, que Nina mostrou bastante para vocês na aula passada e que nós já colocamos lá na plataforma do Formaté. Está disponível, nós também compartilhamos no grupo do WhatsApp. Então, assim, tiveram dúvida, não lembra o que foi que Nina falou, o professor Alcides falou, que Priscila falou, que foram as duas que vocês já tiveram, vão lá no manual, porque tem muita coisa lá. E a linguagem é bem didática, é bem acessível, não é tão complicado. Mas vejam como é comum o equívoco no uso desses termos, né? Eu trouxe aqui reportagens, como eu sou da área de comunicação, eu sempre recorro
a reportagens, a notícias para exemplificar coisas. Então, olha lá. Polo produtor de banana, Vale do Ribeira, busca indicação geográfica para a fruta da região. É possível buscar indicação geográfica? Deixa eu ver para quem que eu vou perguntar isso aqui. Deixa eu ver. Hein, Julie? É possível buscar indicação geográfica? Sim. É? Alguém discorda? Alguém? Não vale o UFBA, né? Vou fazer a sabatina, eu sou a malvada. Vou guardar, tá? Vamos lá. Então, a gente não busca a indicação geográfica, a gente busca o registro da indicação geográfica. Lembra que no manual do INPI, também na própria lei, né, a gente fala que a indicação geográfica, a busca pelo registro, ela parte de uma declaração de quem produz, de que ali existe uma indicação geográfica. Então, a indicação geográfica, ela pré-existe o registro. Se ela pré-existe, se ela existe antes, eu não estou buscando a indicação geográfica, eu estou buscando o registro da indicação geográfica, tá? Selos brasileiros vão identificar de forma unificada produtos com indicação geográfica. Ok, né? O INPI criou dois selos, um para IP, outro para DO. E ele vai dizer, ó, aqui, indicação geográfica, para você olhar e identificar mais rápido, assim como aquele selo da agricultura familiar, assim como aquele selo dos orgânicos, tá? Maçã Fuji, da região de São Joaquim, Santa Catarina, conquista a indicação geográfica. E aí? Deixa eu ver. E aí, dona Antonina? É possível conquistar a indicação geográfica? Acredito que sim. Sim, acreditamos. Porém, a gente não conquista a indicação geográfica, a gente conquista o registro. Eu trouxe essas pegadinhas que a gente encontra assim, gente, é muito comum, tá? Dona Tanina, Julie, é muito comum. A gente vai pegar até, por exemplo, matérias de quem deveria estar acostumado com esses termos, como, por exemplo, globo rural. A gente vai ver falas assim. Ah, então, se é tão comum, Priscila, por que essa chatice de ficar chamando atenção para isso? Porque uma coisa é a gente usar sem prejuízo. Outra coisa é quando a gente, por exemplo, vocês são produtores de farinha copioba. Em algum momento vocês precisam falar sobre registro de G, vocês precisam responder sobre isso, vocês precisam ter domínio sobre o uso desses termos, tá? Então, a gente não conquista a indicação geográfica, a gente conquista o registro da indicação geográfica, né? Porque a indicação geográfica, ela está lá, sendo ativada, guardada pelos seus titulares, que são os produtores e produtoras. E aí, eu trouxe uma treta. Dona Marivalda, a senhora sabe o que é treta? Essa gíria está ficando velha já. Eu quero saber se Dona Marivalda sabe, Josenay. O que é treta? Não, Dona Marivalda. A senhora sabe o que é treta, Dona Marivalda? Não, me pegou de surpresa. Você não sabe? Não acredito. Não. Você não sabe o que é treta? Treta é confusão. É confusão, certo? Agora então, eu trouxe uma treta para a gente meter o bedelho. Veja, olha lá. Itália envia para a União Europeia dossiê contra Prosecco croata. O que acontece, gente? Uma região da Croácia, na cara dura, foi lá na União Europeia e disse assim, ó, a gente não tem Prosecco, mas a gente tem Prosecco. Olha que delícia. A gente não tem Prosecco, mas a gente tem Prosecco. O Prosecco é um vinho. Opa, deixa eu voltar sem querer. O Prosecco é o vinho italiano mais vendido no mundo, né? E aí a Croácia falou: não, mas a gente tem o Prosecco aqui, a gente quer registro de IGP, né? Indicação geográfica protegida, que é o termo que a União Europeia usa. Só que a Itália não gostou disso. A
Alguém pode me dizer por que que isso é treta? Edson? Edson está aí? Quem é aqui da Secretaria de Agricultura? Secretaria de Agricultura. Edson está aí, Priscila. Isso seria mutreta, não é não? Mutreta é uma tapiação. Mutreta é uma tapiação. O outro tinha o Profeco, a outra inventou um nome parecido. Isso é uma mutreta. Mutreta, bora. Aqui as variações é que nem o. Nossa Senhora, quando eu morei aí no Recôncavo, gente, eu tive que aprender muita coisa. Não. A cara deles não arde, Gilmar. Essa expressão ainda está. Pois tá... é, a cara não arde. A cara não arde. Cara de peroba. Então, isso é treta, né, gente? Porque vocês já devem ter visto, ou com o Nino, ou com o professor Alcides, que a gente não pode induzir o consumidor a erro. Então, usar um nome muito próximo de um nome que já é de indicação geográfica protegida é induzir o consumidor a erro. Existe um caso semelhante da Chapanilha, na Espanha, que também tentou registrar o nome Chapanilha ou Chapanilho espanhol, que seria um similar ao champanhe. E a França também não gostou da ideia, né? Não, peraí, palhaçada é essa aí, né? E aí, o que a Croácia fez? A Itália, a Croácia pediu, a Itália reclamou e a Croácia respondeu, tá, então a gente quer o reconhecimento de que a gente tem tradição aqui com essa bebida. Queremos menção à tradição. E a treta está rolando. Cenas dos próximos capítulos, veremos nos próximos módulos o que acontece, certo? Mas por que que esse exemplo é legal? Para a gente entender, né, que essas disputas sobre a proteção do nome geográfico, elas vão se desdobrar pelo mundo, certo? O registro da indicação geográfica é um caminho de proteção que não resolve tudo. Vocês lembram da fala da Márcia? Ai, gente, o sobrenome dela eu nem vou tentar porque eu vou errar. Mas Tagore, Márcia Tagore, eu acho que é isso. Na aula de abertura, Tagore, isso, obrigada, professora. Lembram que ela falou assim, olha, a indicação geográfica não resolve desenvolvimento territorial. A indicação geográfica é mais uma ferramenta para desenvolvimento territorial. Então, não resolve tudo. Se na Europa tem treta, por que que aqui não vai ter? Não é verdade? Então, não vamos nos sentir para trás quando a gente não se entender sobre alguma coisa. Estamos no processo, tá? Mossoró, desde 2013, Mossoró conta com selo de indicação geográfica de origem. Isso aqui é, né? Fez até um arranjo assim, diferente. Reconhecido mundialmente como indicativo de qualidade. Ok, reconhecido mundialmente como indicativo de qualidade. Mas vejam, várias abordagens, certo? Nem todas elas correspondem exatamente ao que é a indicação geográfica, e esses usos comuns nem sempre estão de acordo com a diferenciação que a gente fez antes, entre selo, certificação, IG, marca, tá? E aí vamos falar um pouquinho de inovação. Para alguns territórios, o próprio registro de indicação geográfica já é uma inovação, porque cá para nós, vocês já sabem, vocês já estão sentindo na pele, que esse negócio de indicação geográfica não é um tema assim tão simples para qualquer grupo de produtores vencer, né? Não é uma coisa que a gente, vamos registrar, vamos, que legal. Não é assim tão simples, né? A gente tem que entender um processo, a gente tem que estudar, a gente tem que entender se isso corresponde realmente às expectativas de quem produz, se isso vai realmente contribuir para o consumo, de que forma vai contribuir, de que forma vai trazer inovações para o território. E aí eu trouxe esse exemplo que é dessa marca Muse. Conheça a marca brasileira que coloca café de indicação geográfica em lata. Né? Falando um pouco de comercialização.
Então, o que que essa marca está fazendo? Ela pegou um café, um café fabricado artesanalmente, né, de indicação geográfica, e disse, e aqui uma fala deles, é um produto que só tem café, água e gás carbônico do invase, sem açúcar, sem conservante, e que segue a tendência to go, já falo para vocês sobre isso. Além disso, é o primeiro produto do tipo com selo de denominação de origem no mundo. Então, cometi uma falha aqui, que foi não anotar de onde é esse café. Mas, se não me engano, é um café de Minas, tá? Então, essa marca fez um acordo lá com os produtores da indicação geográfica de café, com denominação de reconhecido como denominação de origem, protegido como denominação de origem, e colocou em lata. E aí, segue a tendência to go. O que é essa tendência to go? Né? É uma tendência que se fortaleceu com a pandemia, que os restaurantes fecharam, as lanchonetes, né? Os cafés fecharam, as pessoas tinham que fazer o quê? Comprar e levar para outro lugar. Né? Comer, beber, aqui não. Pega e leva. Então, é to go, para levar, certo? Então, é uma inovação que se desdobra de uma indicação geográfica e que pode nos dar, sim, indicativos de para onde vamos com o registro de indicação geográfica. Para onde podemos ir? O que, que se pode fazer? A essa altura, vocês já sabem que a indicação de procedência e a denominação de origem são diferentes, porque a indicação de procedência está baseada em reputação, né, em renome, em fama, digamos assim, do lugar, na produção, na extração daquele produto. E a DO, se faltar um desses dois fatores, não pode ser DO. Né? DO tem que aliar fatores naturais a fatores humanos. Observação, eu acho muito estranho usar fatores naturais em contraposição, em complementação a fatores humanos, porque eu entendo o humano, se a gente for para uma análise pura, como o natural, mas não é isso, tá? Fatores naturais, nos referindo aí a questões fisiográficas do lugar e aos recursos naturais, e fatores humanos se referindo aos fatores sociais e culturais, tá? Na denominação de origem, se faltar um, não é DO, né? Tem que ir por outro caminho aí. Não vai caracterizar a DO se faltar um dos dois. E aí, vamos pedir o registro no INPI, né? O Manual de Indicação Geográfica, que é tópico desse módulo em que nós estamos, ele vai falar um pouco desse processo de registro. Como é que acontece? Né? Primeiro, o titular ou o procurador que representa o titular da indicação geográfica, que representa a cooperativa, a central de cooperativas, a associação que está pedindo o registro, vai fazer um cadastro no EINPI, que é o sistema eletrônico do INPI, e depois vai fazer um cadastro no EIG, que é o sistema eletrônico de peticionamento eletrônico para indicação geográfica. Nesse sistema, você faz pedidos de vários serviços relacionados a IG, né? Um deles é o pedido inicial de registro da indicação geográfica. Nesse pedido inicial, vocês já devem ter visto, a gente apresenta documentos que são essenciais, que é o instrumento de delimitação territorial, provavelmente um mapa com as coordenadas geográficas do território da IG, que os produtores e produtoras decidem antes de apresentar esse dossiê, esse pedido. A representação gráfica, né, que é aquele signo que vai, que a gente confunde muito com, a gente confunde muito com marca, com a marca, né? Mas aquela figura que vai conter o nome ou não do produto, do lugar, e que vai representar a IG. A prova da reputação, que pode ser um clipping de matérias históricas falando desde quando se fala que esse produto é de ótima qualidade, desde quando que ele é famoso, desde quando que essa região é conhecida como, no caso da IP aí, tá, gente? No caso da indicação de procedência. Desde quando que esse lugar começou a se destacar por conta desse produto, né? O caderno de especificações técnicas, que a gente vai ter um módulo específico para debater caderno de especificações técnicas. E aí vai acontecer um exame preliminar, que é o exame da documentação, certo?
A documentação estando toda certinha, o pedido está regular. Se o pedido está regular, o pedido vai ser publicado. Como assim, Priscila? Basicamente, o INPI vai tornar público o pedido e vai tornar público o caderno de especificações técnicas e o instrumento de delimitação. A partir desse momento, abre-se um período de 60 dias para manifestação de terceiros, para que interessados, né, na temática desta IG, ou interessados naquela produção, ou pessoas, instituições envolvidas naquela cadeia produtiva, diga se está de acordo ou não. Veja, essa manifestação de terceiros não é só contra, tá? Tem também manifestações endossando o pedido, manifestações dizendo, olha, eu apoio esse pedido de registro de indicação geográfica. E tem as manifestações em contrário, dizendo, não, essa delimitação aí está deixando de fora tal região que também produz e que também é famosa por produzir esse produto. Então, não, essa localidade que está ali não pertence. Ou então, não, a forma de produzir está completamente diferente do que seria o modo tradicional que realmente fez o produto ganhar uma reputação, o lugar ganhar uma reputação, enfim. Uma série de coisas pode acontecer nessas manifestações de terceiros, tanto em favor quanto em contrário. São 60 dias, tá? Se houver alguma manifestação em contrário, o INPI vai dar 60 dias para quem pediu o registro, né? Os produtores e produtoras responderem aquela manifestação, dizendo se faz jus, se não faz, né? E aí, vencida essa etapa da manifestação de terceiros, vamos para um exame de mérito. Nesse exame de mérito, o INPI pode dizer, olha, isso aqui não é um caso de indicação de procedência, é um caso de DO. Ou então, olha, isso aqui não é um caso de DO, isso aqui é um caso de indicação de procedência. E aí ele vai pedir ajustes, né? Os titulares, se houver esse pedido de ajustes, vão ter aí um prazo, acredito que também de 60 dias, para fazer esses ajustes, e aí partimos para uma decisão final, que é a concessão definitiva do registro, certo? Sabendo-se que, com a IN 95 de 2018, após 2 anos do registro concebido, pode-se solicitar alterações no caderno de especificações técnicas, né? Na delimitação territorial, incluir outras regiões naquele desenho de delimitação territorial, que é uma coisa, que é uma mudança que a IN 95 de 2018 trouxe, né? Antes não era possível fazer essa modificação. Trouxe outras alterações também, a IN, né? 95. Mas é basicamente isso. Aqui no cadastro inicial do RG, para dar início ao peticionamento, tem uma taxa. Eu não sei se o professor Alcides de repente saiba, mas eu acho que está em torno de R$250. Uma taxa de que você paga uma guia de recolhimento da União no Banco do Brasil, mais ou menos desse valor, para você conseguir dar início ao peticionamento eletrônico, tá? Vocês têm perguntas sobre isso? Vocês querem falar alguma coisa? Ok. Certo. Vamos lá. Opa, de novo. Eu clico e volto. Então, vamos lá. O caderno, eu quero fazer uma observação, a gente vai ter um módulo específico para caderno de especificações técnicas, mas eu já quero fazer essa pontuação aqui, certo? O caderno de especificações técnicas pode ser mais que uma descrição detalhada do processo produtivo. Por quê? Estudando cadernos de especificações técnicas, se alguém tiver tempo, interesse de fazer isso, enfim, em algum momento vai perceber isso também, que as primeiras IGs eram quase que um copia e cola, sabe? Quase que um copia e cola, não que era possível copiar e colar, né? Tudo bem... À medida que o tempo, tudo muito similar, muito igual, até porque tem um regramento, né? Você tem que responder a determinadas questões no caderno de especificações técnicas, que antes era chamado de regulamento de uso, que não dá muita liberdade para você ir para lá ou para cá. Vai ficar tudo bem parecido mesmo. Mas a gente pode notar também que nos registros de indicação geográfica mais recentes,
Os titulares de IGs têm se arriscado um pouco mais no caderno de especificações técnicas. Em que sentido? Eles têm começado a ampliar um pouco o escopo para tratar de responsabilidade ambiental, para tratar de responsabilidade sociocultural e para tratar de compromisso com o consumidor. Vamos ver aqui alguns exemplos. Tá? Então, lá, a IP de São Mateus, que é da erva mate, no artigo 15, ele diz, dos princípios da indicação de procedência São Mateus, os escritos na IP São Mateus terão como princípios a produção sustentável da erva mate, o respeito à história e à tradição da atividade ervateira local e a valorização dos recursos naturais da região de São Mateus. Tá? Nem todo caderno de especificação, gente, faz uma referência direta à questão histórica, à tradição, né, a esse ideal da sustentabilidade, porque sustentabilidade não existe, né? Sustentabilidade é um ideal nosso como sociedade no mundo, é um ideal, mas nunca aconteceu, ninguém nunca viu. Então, é um ideal que a gente pôs ali na frente, que a gente está em busca disso, tá? Nem todo caderno de especificação técnica fala disso, certo? Na IP Canastra, a gente tem aqui, elaborar relatório anual de atividades, elaborar campanhas de defesa e de informação aos consumidores sobre as qualidades do produto. Propor estratégias para o bom atendimento e melhoria das relações entre os diversos atores da cadeia produtiva. Então, vejam, eu digo que eles se arriscam mais a falar dessas questões para chamar a atenção, e quando produtores e produtoras de farinha de copioba, né, e o suporte técnico que está sendo oferecido para essa cadeia produtiva buscar o registro da indicação geográfica da farinha copioba, que vocês prestem atenção nessas questões, certo? Porque não está dado que vocês precisam realmente, obrigatoriamente, falar dessas questões. Porque se você for ler lá a IN, você não é obrigado a falar dessas questões, não tão diretamente. Lógico, Priscila, mas tem um compromisso implícito, né? De uma produção sustentável, tem um compromisso implícito de respeitar o direito do consumidor. Mas esse implícito pode gerar inconsistências no processo de consolidação da IG. Se a IG tem caderno de especificações técnicas e ele regulamenta a produção no âmbito da indicação geográfica, por que não, gente? Por que não falar? Sabe? Você tem lá o café, a IP Oeste da Bahia. A IP Oeste da Bahia. Talvez por ser uma indicação geográfica muito atrelada ao agronegócio, eles colocaram lá que eles têm que construir banheiro, que na casa do produtor, da produtora de café, tem que ter banheiro, tem que ter casa decente, eles têm que conseguir comer, está no caderno de especificações técnicas deles, no regulamento de uso deles, tá? Porque provavelmente é uma pressão maior pela relação com o agronegócio para se falar disso, mas está lá, certo? A IP Warini de farinha, olha lá, deixa eu ver. Incentivar a pesquisa e promover ações para garantia da continuidade da notoriedade do produto farinha de mandioca da região de Warini. Tá? Desenvolver ações que promovam a organização, preservação e sustentabilidade do ambiente da região de Warini, promovendo projetos de pesquisa e inovação, de desenvolvimento sustentável e agindo junto às autoridades competentes para o atendimento deste objetivo. Então, assim, gente, é sutil, mas está lá. Tá? E eu vou voltar a falar disso no módulo de caderno de especificações técnicas e também no próximo, em que a gente vai falar um pouco sobre a relação cultura e higiene. Queria fazer um parênteses, Priscila, com relação a isso. Estou à vontade. Porque é uma questão muito importante e é muito sutil mesmo, né? Então, assim, o caderno de especificação técnica, né, ele é fundamental, ele é uma norma, né? É uma norma que os produtores vão consensuar, né? Vai ter um consenso para montar essa norma, né? Então, eu sou uma das pessoas que defendo
que nesse, entendendo que o caderno de especificações técnicas é uma norma das relações de trabalho, das relações de produção na indicação geográfica. Então, por exemplo, eu acho que esse caderno ele tem um poder para, inclusive, organizar o sistema de produção. Vamos imaginar, nós temos uma grande produção de castanhas de caju aqui na Bahia, naquela região lá do Território de Identidade Nordeste 2. Fica aqueles municípios de Paripiranga, Banzaê, Alexandre, já Banzaê, exatamente nessa região, Nova Suri, né? Então, ali a gente tem uma quantidade imensa de trabalhadores infantis, tá? Então, inclusive, as crianças que estão no processo de produção estão perdendo as digitais, né? Então, assim, criar uma indicação geográfica aí, onde você organiza o processo de produção, obviamente que a gente vai ter que excluir esses trabalhadores infantis desse processo de produção. Não é? Está demonstrado que o lugar de criança é exatamente da escola e que a indicação geográfica tem que ter um compromisso com essas relações que já foram estabelecidas. Né? Então, a norma é definida pelos produtores, é que está fazendo e manter crianças no trabalho infantil não tem uma qualidade de uma indicação geográfica. A Igreja Bahia era preocupada com essa questão do trabalho infantil e a questão do analfabetismo, ela vai incluir também no caderno de normas que a Associação dos Produtores de Aguardente de Cana da microrregião Bahia vai envidar esforços juntamente com a Secretaria Municipal de Educação, e do Governo do Estado para reduzir a taxa de analfabetismo entre os produtores de cachaça. Então, vejam a importância do que é um caderno de normas como esse. Tá? Então, a gente precisa exatamente entender todo o processo, né, da cadeia produtiva ou do sistema produtivo e exatamente identificar quais são exatamente os processos, né, que ameaçam exatamente, né, essa qualidade desse produto. Não era só isso, gente. Perfeito, professor. Obrigada. Então, vamos lá, gente. Vamos fazer um exercício, microfones abertos, por gentileza. É um joguinho que eu chamo de Pense, Pare e Continue, tá? Anotem aí, Pense, Pare e Continue. Alguém pode botar no chat essas três palavrinhas encaixadas? Pense, Pare e Continue. Eu boto. Eu vou ler para vocês algumas afirmações. E vocês vão responder. Pense, estou na dúvida, não sei se é bem isso. Ou pare, não, isso aí está errado. Continue, ok, está de boa, é isso mesmo. Compreenderam? Não. Cadê vocês? Esqueci da parte de vocês. Explica mais um pouquinho. Bora lá. Quando eu vou ler para vocês algumas informações, certo? E vocês vão dizer, não, pense. Não. Isso aí eu tô na dúvida. Isso aí não é bem isso. Metade é, metade não é. Tô na dúvida. Não é nem isso nem aquilo, certo? É a dúvida. O pense é a dúvida. O pare é, não. Não concordo. Não é isso. Isso aí tá errado. De tudo que a gente já viu, a gente já sabe que isso aí não rola. E continue, tá ok, tá certinho. É isso mesmo. Então, eu vou ler para vocês. Vocês vão me dizer a resposta. E eu vou montar esse nosso quadro, eu vou preencher esse nosso quadro. E eu vou mandar por WhatsApp para vocês ficarem preenchidos com as respostas de vocês. Tá? E aí tem uma regra. Sabe que na escola é proibido pescar, né? É ou não é? Hein, dona Marivalda? É. A senhora já foi na diretoria por causa de algum filho ou neto que estava pescando? Não. Nunca foi chamada? Não, graças a Deus, tem não. Tem que dar algum presente de Natal para esse menino. tem que presentear, porque... Só tive uma. E fez o quê? Tá coitada? Não, só tive uma filha, então tive poucos filhos. Nunca deu problema. Não, graças a Deus, não. Nunca foi flagrada pegando. Não. Então, essa era boa pescadora.
Priscila? Priscila? Oi. Mas como diz minha mãe, não fez mais do que obrigação. Não fez mais do que obrigação. Quando a gente tira nota boa, se comporta no colégio, minha mãe gritava logo. Não fez mais do que obrigação. Não tem presente, não. Eu tinha um apelido, gente, porque eu levava suco para a escola todos os dias, até bem grande, tipo, até os meus 16 anos, eu levava suco para a escola todos os dias. E até hoje, eu sou bem desastrada. Então, na hora do lanche, eu não era muito de recreio, de sair para brincar, eu melava tudo na mesa. Eu lava caderno, sabe aquelas garrafas que vazam? Aquelas garrafas baratas que vazam tudo? Então, vazava suco todo dia nas minhas coisas. E aí os meninos, os perturbados do fundão, ô suquinho. E aí, eu como boa política, o que é que eu fazia? Trocava, perguntava, vocês me deixam em paz, que eu dou a pesca no dia da prova. Então, acabava a prova, assim, 10, 15 minutos e passava o resto do tempo do horário dando pesca. É um passado sujo, gente. É... Mas quem não tem uma sujeirinha lá, né? Quem não tem? Vamos lá. Vou ler, abro os microfones. E aí, nessa atividade, a regra é pescar. A regra é... Tô no computador, tô no celular. Vou falar pro fulano. Fulano, o que você acha disso aqui? Pense, pare e continue. Dona Marivalda, pesca com Josenay. Certo? Seu Gilmar, vai aí no zap... Vem, isso aqui é o que é mesmo? Isso aqui tá certo, isso aqui tá errado? Me diga aí, pense, pare e continue. E é isso, a regra é pescar. A regra é vocês se conversarem para chegar a um acordo. Porque eu vou ter que seguir um comando só. Certo? Vou começar. Se vocês quiserem que eu repita o que eu disse, é só pedir. Microfones abertos, tá? Preciso ouvir vocês, porque eu não estou vendo vocês nesse momento. Estou montando o mapa de vocês. Falem comigo, não me deixem só. Vamos lá. Primeiro, vamos criar a indicação geográfica. E fazer a farinha copioba ficar conhecida mundialmente. Esse pare eu continue. Vamos criar a indicação geográfica e fazer a farinha copioba ficar conhecida mundialmente. Pense. Pare. Pense. Pense. Para a maioria, pense. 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 Olha, aí agora é o Gogó que fala mais alto que eu vou seguir, hein? Pense. Pronto, tá no pense já. Próximo. Indicação geográfica é a mesma coisa de selo e certificação. Por isso, podemos falar de selo de indicação geográfica. Continue. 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 Vou repetir. Indicação geográfica é a mesma coisa de selo e certificação. Por isso, podemos falar selo de indicação geográfica. Continue. Ok. Tá no continue. Próximo. Ó, esse povo que tá calado, vê se ajuda os coleguinhas, viu? Vocês estão na cocó aí, né? Eu não estou entendendo onde é que você está marcando. Não, vocês só vão ver no final, Pro. Ah, porque aqui só aparece uma bolinha, mas acho que é o seu cursor, né? É o meu cursor, é. Não aparece vai aparecer no final. Não dá tempo nem pescar. Não tem. Pesca no WhatsApp. Produtor ou produtora que... Olha, ó, spoiler de pegadinha. Produtor ou produtora que não faz parte de associação ou de cooperativa não pode usar o sinal da IG. Pare. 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 Nossa! Pare.
Claro. De jeito nenhum. É inclusão. Muito bem. Vamos lá. Próximo. A IG Copioba poderia ser uma DO, já que só a IG Recôncavo da Bahia. De novo. A IG Copioba poderia ser uma denominação de origem, já que só a IG Recôncavo da Bahia. Peraí, repita aí, porque apareceu um som aí estranho. Tá bom, vamos lá. Peraí, deixa o som sair aí. A IG Copioba poderia ser uma denominação de origem, já que só a encontramos no Recôncavo da Bahia. Pare. Acho que é pense. Pense. Já gosta da confusão. Já gosto. Eu desliguei seu microfone. Olha a treta. Treta. Ui. Vamos lá. A IG já existe. Agora, os produtores devem apresentar o dossiê com as informações sobre a farinha, sobre quem e como produz e onde ela é produzida ao INPI. Continue. Ah, essa foi facinha, né? Vocês viram que eu sou boazinha? Eu sou uma pessoa boa. Eu sou. Olá. Próximo. Os produtores e produtoras de farinha são os titulares da IG, ou seja, são as pessoas que decidem como a IG será gerida. Continue. Se puder repetir, eu agradeço. Os produtores e produtoras de farinha são os titulares da IG, ou seja, são as pessoas que decidem como a IG será gerida. Eu acho que pare. Pare. Continue. Pesquem, por favor. Continue. Eu mantenho o meu continue, né? Pode debater? Preciso de mais vozes. Priscila, eles podem debater aqui? Por que continue? Devem. Eu votei continue. Pare. Por que pare? Por que continue? Então é melhor eles falarem. Repita aí a pergunta para ser produtores. Claro. E produtoras de farinha são os titulares da IG. Ou seja, são as pessoas que decidem como a IG será gerida. Pronto, se a gente está discutindo a ocupação da IG, não é? Quem é que está decidindo todo o contexto dela? A gente está dando apoio, mas, na verdade, é necessário que eles decidam o seu destino. Então, por isso que é continue. Eu... E aí? Eu falei do pare, no meu entender, porque quando a gente está iniciando o IG, a identificação geográfica, nós estamos buscando conhecimento, como vai ser, né? E não nós sermos assim, os determinadores, se é que a gente está buscando conhecimento, como é que vai ser. Temos um empate de duas vozes, assim. Preciso de mais vozes dizendo um ou outro. Para a minha parte. Cadê? Para a minha parte. Cadê Julinha? Nilson, Antonina. Pra mim é pare. Bora, Antonina, minha vizinha aqui. Isso, dona Vânia. Beijo. Alexandre, cadê vocês? Bora que é treta. E tá empatado esse negócio. Tá emperrou aqui o negócio. Eu cheguei, eu falei, continue. Ah, já temos dois, continue, seu Gilmar. Cadê? Eu falei, continue. Porque para mim os atores principais dessa AEG é os produtores. Infelizmente não estou participando. Ok. Me ajudem, moderadores. Temos dois, continue, é isso aí? Dois, continue. Ok. Foi para o continue, dona Marialda. Vamos para o próximo. A farinha copioba só é produzida
por conta de um modo de fazer secular. Se não for artesanal, não é farinha copiosa. E aí, continue. Fala com quem? Continua. Aqui está pondo para manga. Eita, boa. Já mudei. Não tenho nada a ver com isso. Não tenho nada a ver com isso, hein? Culpa nenhuma. Próximo. Universidades, consórcios territoriais, instituições de apoio técnico podem fazer parte da gestão da IG, mas só para aconselhar os produtores e produtoras. Continue. Pare ou continue? Eu vou no pare. No pare? Tem mais, eu... gente? Eu vou no pense. Eu vou reler, tá? Pense. Eu vou com pense esse aí. Eu também vou no pense. Pense. Eu também vou no pense. Pronto, essa foi unanimidade, né? Vamos lá. Não, eu consigo. Ah, eu até me perdi que eu tô... Mas a maioria foi no pense, né? Isso. Houve vários penses aí. Próximo. Vou perder sozinho. Tem esperança. O caderno de especificações técnicas é um documento que serve de guia para a IG, porque diz como o produto deve ser produzido e também o que é necessário para que o produtor ou produtora use o sinal distintivo. Pense, pare ou continue? Continue. É necessário repetir. Okay. Tem uma conversa aí atrás que está fazendo um barulho que não dá para ouvir direito. É. O caderno de especificações técnicas é um documento que serve de guia para a IG, porque diz como o produto deve ser produzido e também o que é necessário para que o produtor ou produtora use o sinal distintivo. Continua. Vocês não estão ruim, não, hein? Vocês não estão ruim. Continua! Muito bom. A última, tá? A última. É possível que após 2 anos de registro, outras localidades sejam incluídas na delimitação territorial da IG? Continua. Okay. Isso, continua aí. Tá, ó, eu vou mandar pelo WhatsApp de vocês neste momento, tá bom? E aí depois vocês olham como ficou o resultado, o resultado de preenchimento de vocês, e aí vocês, a gente pensa mais sobre isso. E aí, Priscila, por que que você fez isso? Né? Por que que você... eu vou mandar... Priscila pergunta, eles vão receber o resultado... Todos nós vamos receber o resultado agora pelo WhatsApp. Ah, sim. Então, qual é a ideia de uma atividade dessas, né? A ideia é a gente revisitar isso tudo que a gente distribuiu no Pense, Pare e Continue. E isso vai ajudar a mim e aos outros conteudistas do curso a saberem o que que vocês já estão entendendo bem e o que que vocês não estão entendendo tão bem assim. Que a gente precisa insistir mais. Tá certo? Então, okay. Eu vou mandar agora aqui, vocês me dizem se vocês receberam. Fecha a janela. O que é que vocês acharam? Foi difícil pensar? Não. Não, achei ótimo. No início eu fui indo. Tá vendo? Já mereço o quê? Já mereço farinha pelo correio. Já mereço carne. Já mereço camarão seco, que aqui é pela hora da morte. Ai, vamos lá, gente. Continuando. Eu chamo o que eu vou mostrar para vocês agora de último osso. Quem tem cachorro em casa, ou quem já teve,
É, eu digo assim, a cena perfeita é um cachorro vira-lata e um sofá com um buraco no meio. Bem velho, daqueles que a gente sente a madeira na bunda quando a gente senta. Sabe? Quando o cachorro perde o osso debaixo do sofá e ele fica com o focinho bem lá debaixo, cavando com a pata, porque ele sabe que o negócio está lá e não vai desistir nunca de pegar aquele osso, é o que eu vou mostrar para vocês agora, é o último osso. Porque esse link que eu vou mostrar para vocês é bacana de usar, é do INPI, eles chamam de Explorador de Indicações Geográficas do INPI. É uma formação sobre indicações geográficas no Brasil, porque é simples de visualizar, é intuitivo, porém, o link é mais difícil do que qualquer outra coisa de achar. Eu não sei o que eles estavam pensando, que eles escondem tanto o link para acessar esse explorador. Vou clicar e eu espero que o meu computador não dê pau como deu no YouTube. Vamos lá. Vocês estão vendo? Sim, está carregando. Vocês estão vendo a tela do INPI carregando? Está carregando. Tá. Enquanto isso, eu estou mandando o mapinha do Pare, Pense, Continue para vocês. Lá no grupo do curso de IG, vou mandar também nos outros, tá? Ok. Carregou aí, gente, para vocês? Não, ainda não. Não? Não. Deixa eu ver. Agora foi, né? Foi. Ó, vocês estão vendo essa tela linda, indicações geográficas brasileiras, data Sebrae, tá? Você pensa o quê? Tá aqui, mas não tá. É pegadinha do INPI. O negócio está escondido lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Ó, tá aqui esse negócio. E se você digitar explorador de indicações geográficas no Google, ele não vai direto para essa tela que vai aparecer agora, tá, gente? Eles vão direto para aquela tela que eu abri antes. Então, é meio irritante, mas, enfim, tá aqui. Vamos dar uma olhada nessa ferramenta, que inclusive está desatualizada, mas ainda assim é uma boa ferramenta para buscar informações sobre indicações geográficas no Brasil. Olha lá, ó, ela é bem intuitiva. A gente tem um mapinha do Brasil, e aí se a gente clicar no estado, por exemplo, ó, Bahia está desatualizado, tá vendo? Só tem aqui no mapinha, conta 3 indicações geográficas. Ó, aqui, ó, IG por setor. As 3 da Bahia são do setor agroalimentar. Aí tem o estado, tem a quantidade, que está errada, está desatualizada. Aí tem aqui produtos das IGs, né? Um para cachaça, um para café, um para fruticultura. Faltou cacau aqui nesse gráfico. No entanto, o cacau já está aqui embaixo, ó. Quando eles destrincham, eles falam mais detalhes da IG. E aí tem o link para aquelas páginas do Data Sebrae, que a gente já conhece bem, que tem falando sobre o território, sobre o produto, sobre a associação, tá? Indicação de procedência ou denominação de origem, todas as indicações geográficas já registradas na Bahia, 100% delas é do tipo IP até o momento, né? Aqui também desatualizado, né? Mas vejam, é legal porque tem esses gráficos de evolução no número de IGs registradas. Né? É um explorador interessante que a gente pode pegar também por região. Deixa eu ver aqui o filtro aqui, ó. É bem. Não, calma, calma nessa hora. Tá. É porque tem aqui. É por região, é aqui mesmo, aqui embaixo. Só que aí, se você não clica, ele te dá a. Em geral, né? Só que meu computador hoje está pela bênção, viu? Mas, enfim, eu só queria mostrar, tá? Para vocês que isso aqui existe, tá?
estamos aqui no Amapá. No Amapá. E a gente tem aqui 6 IGs registradas, e aí eles colocam aqui por tipo, tá vendo? 3 é do tipo de para fruticultura, uma para carne e pescada derivado, outra para produtos alimentares, outra para peixes ornamentais, olha isso, né? Então, é um lugar legal para a gente buscar informações sobre indicações geográficas. IGs registradas por ano, aí tem aqui, ó, em 2020 foi uma, em 2014 outra, em 2021 outra, em 2018 outra, tá vendo? É legal, inclusive, para quem pensa políticas públicas, para quem debate política pública e tal, é uma simplificada da gente saber o que está acontecendo com as indicações geográficas no Brasil. Vocês estão vendo minha tela verdinha? O que é que vocês estão vendo agora? Deixa eu ver. E tem o ovo da Páscoa. O ovo da Páscoa dourado. Quando a gente fala em indicação geográfica, em registro de IG, a gente está sempre falando, usando a expressão agregar valor. Né? A gente sempre fala, não, porque a indicação geográfica agrega valor ao produto, agrega valor à região, agrega valor ao território. Eu quero finalizar a minha apresentação de hoje deixando essa pergunta para vocês. O que é agregar valor? Nós vamos pensar juntos sobre isso no desafio da próxima aula que eu terei com vocês. Tá certo? Então, a gente usa muito essa expressão, né? Como se a gente já tivesse total domínio dela, total domínio do que ela significa efetivamente, mas a gente precisa pensar mais sobre o que é agregar valor. Eu vou compartilhar no WhatsApp o link do videozinho que a gente passou no início. No mesmo canal tem outros vídeos com conteúdo sobre produtos de origem, que a gente vai também ver nos próximos encontros. Esses são meus contatos. Eu tenho contato oficial aqui do IBGE, tenho o contato do Revelia, que é o coletivo de cultura que eu participo aí na Bahia, o e-mail que a equipe do coletivo que eu faço parte responde. Se vocês quiserem falar comigo diretamente, é só mandar mensagem para o e-mail aí do IBGE, tá? Precisa. Eu gostaria de registrar meu respeito aos mais velhos e desejar coragem e bom senso aos mais novos, que às vezes faz falta, e desejar para vocês uma ótima segundo turno de aula, e pedir desculpa, gente, porque eu tenho que me ausentar, eu tenho que voltar para o IBGE às 15h30. Então, eu vou ficar só mais 15 minutinhos para prestigiar a aula do professor Alcides, mas, infelizmente, eu não posso ficar até o final. Vocês querem dizer alguma coisa? Eu gostaria de ouvir vocês sobre como se sentiram hoje. Ótima, amei a aula, você passou assim, um conteúdo muito bom e agradeço pela sua aula de hoje. Obrigada, dona Antonina. Pode falar. Eu também digo mesmo da colega aí, que foi assim, uma aula, assim, uma dinâmica muito importante, né? Muito interessante, gostei muito. Fico feliz, dona Marivalda, obrigada. Vânia, está com o microfone aberto, pode falar. Oi, professora, eu gostei também muito, apesar de que eu quero até pedir desculpa porque eu não suspendi a mão, porque logo quando eu entrei já tinha iniciado a aula, mas eu também gostei, viu? Obrigada, mãe. Muito bom. Hoje eu não tive nem sono, porque os outros dias eu cochilo, hoje não deu para cochilar. Gente, eu fui chamada de professora, gente, pelo amor de Deus, professor da Rita, professor Alcides, ó, com licença, viu? A culpa não foi minha, eu não pedi. Foi ótimo. Mas, com respeito aos mestres, é muito importante para mim continuar aqui com vocês. Alguns de vocês já sabem que eu não estou na Bahia, né? Já completei 2 anos aqui no Paraná, mas eu sinto uma falta
terrível do campo do produtor e da produtora na zona rural, que me pegaram pela alma em 2013, quando eu, em 2011, quando eu comecei a trabalhar com agricultura familiar. Não consigo mais largar esse osso. Esse é o meu osso dourado, né? Que eu pretendo que nunca se acabe. Boa aula para vocês, tá, gente? Até a próxima. Vocês receberam no WhatsApp o mapinha. Eu vou mandar... eu mandei em PDF, né? Eu vou mandar de novo, tá? Enquanto vocês estiverem com o professor Alcides. Um abraço. Professor Alcides, a fala é sua e obrigada. Ok, vamos lá então, gente. Faltam 15 minutos, né? É até 3h30 que nós temos, né? Ou até 4? 4. Até 4. Tá bom. Então, eu vou, na realidade, pegar alguns temas que nós já falamos também, né? Para poder a gente recordar um pouco. E vou fazer uma opção aqui pela questão da notoriedade, que a gente já comentou, né? E a gente precisa explorar mais esse assunto da notoriedade. Como é que nós vamos mostrar, né, para o NPI, na solicitação do registro da indicação geográfica, como esse território adquiriu fama, né, no processo, né, de produção. Né? Nós já sabemos que essa farinha é produzida há 300 anos, né, se produz farinha no Recôncavo há 300 anos, a farinha de copiova também, estamos na pista aí de descobrir efetivamente quando esse processo efetivamente começa a ser falado, né? Mas é importante que a gente fale também, e eu acho que isso vai ser explorado mais na frente, que é essa, pensei que fosse hoje também, Priscila, que é essa questão da cultura como uma agregação de valor aos processos de indicação geográfica. Então, assim, eu acho que a gente já comentou isso, eu acho que vocês já sabem um pouquinho sobre isso, que uma indicação geográfica, ela se estrutura no saber fazer. E não é um saber fazer que se adquire, né, de um dia para o outro. Então, são processos, né, de aprendizados que a gente vai ver no decorrer do processo. Então, não se faz azeite de dendê de uma hora para outra, não se faz farinha de copiova de uma hora para outra, não se faz o requeijão de Santa Bárbara, né, de uma hora para outra. Então, esse é um processo de aprendizado que diz respeito àqueles produtores, né? Então, a notoriedade, a gente vai voltar a discutir isso, nós já temos elementos, já mostramos para vocês na aula passada, pedimos, inclusive, que vocês entrassem no Google e buscassem, né, a palavra farinha de copiova e o que é que vem de resultados daí, tá? Então, a gente viu uma grande quantidade de notícias, então não é qualquer produto, né, que a gente coloca no Google e sai uma quantidade, né, como eu digo, uma quantidade significativa de informações sobre farinha de copiova. E aí, se a gente for detalhar aquelas informações que saem do Google, a gente vai ter, a gente pode classificar essas informações de diversos aspectos, né? Então, a gente viu ali, temos trabalhos acadêmicos, temos notícias de blogs gourmets, temos sites que comercializam a farinha de copiova e que a gente nem sabe da existência deles. Uns estão no Rio de Janeiro, outros... Ou seja, a gente precisa entender exatamente, né, e ter controle do processo de fazer farinha de copiova. Então, ela adquiriu a notoriedade, todo mundo fala, comercializa, mas a gente, vocês, na realidade, nem sabem, né, onde se comercializa isso, quem usufrui exatamente desse nome farinha de copiova. Então, é um desafio muito importante para vocês, para os produtores e produtoras da farinha, né, ter esse controle. E a indicação geográfica, gente, ela traz exatamente essa possibilidade de ter um controle da produção e da própria comercialização e distribuição desse produto, certo? Então, a partir do registro, né, da indicação geográfica no NPI, vocês vão ter um controle efetivo, o poder, né, de controlar efetivamente os processos de produção e também de comercialização. Analisando algumas IGs, a gente sabe que isso também não é simples, né? Essa fiscalização, né, esse acompanhamento direto, a indicação geográfica traz, inclusive, né, essa necessidade de a gente colocar nos cadernos de normas,
né, os capítulos que diz respeito, né, à questão das penalidades com relação às falsificações, mas isso, inclusive, é uma lacuna existente na legislação que é preciso definir quem é o responsável pela fiscalização desse produto. Porque deixar na mão do produtor a toda a responsabilidade por essa fiscalização, por esse controle, não é justo, né? Então, às vezes, a falsificação ou não o seguir o caderno de normas, né, é feito pelo próprio vizinho, pelo próprio colega, pelo próprio produtor também. Isso a gente vê na Cachaça Baíra. Então, você tem produtores que produzem Cachaça Baíra, mas também tem produtores que produzem Cachaça Baíra e que atendem os processos também vinculados à falsificação. Tá? Então, isso é preciso, por isso que eu falo que a indicação geográfica é uma pactuação entre os produtores que querem fazer a indicação geográfica. Tá? Então, para a Baíra, isso é um problema diário, porque traz uma intriga entre o vizinho, entendeu? Entre o conhecido. Né? Então, é preciso que o NPI, o Instituto Nacional da Propriedade Industrial, juntamente com o MAPA, é preciso fazer uma discussão qual é a responsabilidade de cada segmento da indicação geográfica perante ao controle, né, das falsificações dos produtos de indicação geográfica. Até agora isso não está posto em legislação nenhuma. O que a gente via era, por conta de ser produtos alimentícios, o Ministério da Agricultura, através de seus técnicos, né, fiscalizava, né, os engenhos de produção de farinha, os engenhos de produção de cana-de-açúcar para a produção de cachaça, e eles têm o poder, inclusive, de fechar esses estabelecimentos de produção por conta da legislação da produção de alimentos. Né? Então, mas a fiscalização da IG, efetivamente, não existe. Né? Isso não está claro na legislação ainda. Então, eu vou pegar só... Me ajude aqui, Lara, como é que eu coloco a minha apresentação? Vou aqui nesse... No íconezinho com o quadradinho com a seta. O quadradinho com a seta, com a tela inteira ou uma janela? Ou uma janela. Uma janela. Janela. Aí vai aparecer a opção do PowerPoint, aí você vai pronto, ter que se pronto, tá aqui. Compartilho aí. Pronto. Estão vendo aí, né? Então, na realidade, isso aqui é... mostra, eu acho que a gente já tocou um pouco nesse assunto, eu vou passar rapidamente, mas vou lembrar, né, que é a estrutura, né, e os conteúdos do caderno de especificações técnicas. Então, o que é que cada caderno de normas técnicas apresenta, né? Então, a gente já mostrou um pouco sobre isso, isso aqui é o exemplo... Oi? Fala no modo de apresentação, porque está tá no PowerPoint, vou colocar no modo de apresentação. Pronto? Foi não. Porque ele colocou para apresentar por janela. Se for para colocar no modo de apresentação, tem que ser a tela inteira. Não, mas a tela inteira pode causar o efeito infinito. Coloca nesse livretinho aí no canto inferior, professor. Espera aí, livretinho aberto. Junto do quatro quadradinhos do lado direito aí. Desce essa. Então eu tenho que sair daqui? Não. Na barra aí, laranja. Tem uma barra inferior laranja. É, no meu não aparece livretinho. Isso, não. Aí, chegando perto. Eu não aberto. Ah, o livro. Ah, sim, aqui. Modo de exibição de leitura, é isso? Isso. É. Pronto. Pronto, obrigado. Então, a gente viu aí, né, essas observações com relação ao caderno de normas de algumas indicações geográficas. E a gente já viu também que cada caderno de normas tem que trazer exatamente a especificidade de como é feito o produto. Então, a gente tem aí o capítulo 1, que diz respeito à produção, o 2, aos produtos, o 3, a questão da rotulagem, o 4, do conselho regulador, aí o 5, dos direitos e obrigações, né? E o que eu estava comentando nesse instante, das infrações, penalidades e procedimentos. Então, todo o caderno de norma tem que pensar um pouco sobre isso, né? As questões das generalidades, da transitoriedade. Então, a gente tem que pensar na elaboração de um caderno onde seja fiel, né, aos processos de produção. Tá? Então, aqui outro exemplo, vou passar isso rápido para chegar onde eu quero, que é o exemplo da indicação de procedência do sul da Bahia, né, das amêndoas do cacau, onde também a gente tem aqui em capítulos
onde eles estão sintetizados aí toda a singularidade da produção das amêndoas do cacau. Aqui é o caso da farinha, é um caso muito detalhado, é muito diferente, né? O caderno de normas da indicação de procedência Cruzeiro do Sul, né? Lá do Acre, de farinha de mandioca, e é um caderno muito interessante. Se vocês observarem, ele vai detalhando exatamente praticamente todos os processos, né, do controle e da fiscalização da farinha pelo Conselho Regulador. Esse assunto, inclusive, gente, vai ser melhor detalhado, eu creio que é por Bianca, que vai mostrar aí um pouco dos cadernos de normas, tanto da Cruzeiro do Sul, como de, eu acho que é Bragança, né? Por favor, me corrija. Então, em relação ao posicionamento, né, desses conselhos reguladores no caderno de especificações técnicas, então a gente só pegou exatamente em cada IG onde isso aparece no caderno de especificações técnicas. Então, assim, na indicação de procedência alta-mogiana, que fica em São Paulo, no artigo 9º do caderno de especificações técnicas que eles construíram, eles dizem o seguinte, que o Conselho Regulador da Indicação dos Produtores de Cafés Especiais da alta-mogiana é um órgão social da Associação dos Produtores de Cafés Especiais da alta-mogiana. Ou seja, quem solicitou o registro da indicação geográfica, né, alta-mogiana foi essa Associação dos Produtores de Cafés Especiais da alta-mogiana. Então, aqui dentro do estatuto está dizendo, né, que o Conselho Regulador é um órgão social, né, dessa associação. No caso do camarão da Costa Negra, eles vão dizer que é a Associação dos Carnicicultores da Costa Negra, lá localizado no Ceará, que solicitou o registro da indicação geográfica, eles vão ser mais, como eu digo, contundentes. Eles vão dizer que a Associação dos Carnicicultores é a detentora da titularidade da denominação de origem. Então, essas palavras, esses qualificativos, é importante que a gente veja, porque a gente vai ter que tratar isso quando estivermos montando o caderno de especificações técnicas, né, da farinha de copioba. É, na região da Mara Rosa, que é do açafrão, simplesmente diz que ela é regida por um conselho regulador de acordo com o Estatuto 59 do Estatuto, né, da Cooper Açafrão, que é a cooperativa que solicitou o registro da indicação geográfica. Eu vou passando isso aqui, né, porque aí vocês podem pegar, né, essa transparência que vou passar para vocês. Vocês podem ler no decorrer da semana, se tiver dúvida, a gente volta para discutir isso também. Nina também tratou de uma possível governança de uma indicação geográfica, é uma forma de a gente entender como esse conselho regulador, né, se associa à entidade que vai solicitar o registro, como ele se estrutura, como ele está dentro da estrutura da entidade. Então, a gente acabou, né, de falar dessa representação de produtores, que pode ser solicitada por uma associação, uma cooperativa, um conselho de produtores, um sindicato de produtores, né? Então, a associação tem a sua estrutura e ela tem que prever a criação do Conselho Regulador da Indicação Geográfica, que é o órgão que vai zelar pela indicação geográfica. É ele que vai zelar pelas normas que vamos construir, que vão estar no caderno de normas. Então, a partir do registro da indicação geográfica pelo INPI, esse caderno de normas se torna como se fosse a Bíblia dos produtores, né? Então, a partir daí, vai estar definido, né? E essa é uma decisão que tem que ser tomada, como venho falando, pactuada entre os produtores, para definir efetivamente com aqueles parâmetros que a professora Rízia colocou também na aula passada, onde a gente fala exatamente dos processos, né, da produção da farinha de copioba, desde o campo, desde o plantio, né, passando, inclusive, né, pela colheita, pela pós-colheita, pela raspagem, pela lavagem, né, pelo moinho, ou seja, todos esses processos precisam muito bem estar acordados entre os produtores para, no futuro, não ter problemas entre vocês, né? Então, isso também não é uma coisa que se faz de uma hora para outra. É preciso, sim, né, isso que a gente está fazendo, discutindo com vocês, né, qualificando vocês, para que vocês tomem, né, a decisão
que seja mais importante para o conjunto de produtores, né, da farinha de copió, certo? Aqui vai, fala um pouco desse item 3, das atribuições do Conselho Regulador, e aqui um exemplo está da Cachaça Baíra. Então, só vou ler alguns itens aqui, né, que ele diz no artigo 27, conforme o Estatuto da PAMA, o Conselho Regulador terá como as suas atribuições. Olha a importância do que significa o Conselho Regulador, né? Ele elabora, institui, né, o caderno de especificações técnicas, orienta, controla a produção, a elaboração, a qualidade dos produtos amparados pela IG, zela pelo prestígio da indicação geográfica no mercado nacional e internacional e orienta o Conselho Regulador Administrativo a adotar medidas cabíveis visando evitar o uso indevido da indicação de procedência, elaborar e manter atualizados os registros cadastrais definidos pelo regulamento, propor medidas para regular a produção, emitir os certificados de conformidade amparados pela indicação geográfica. Então, a partir do momento que é registrado, né, essa indicação geográfica, esse Conselho Regulador, ele é a instituição, o órgão mais importante da indicação geográfica. Então, ele precisa ter clareza e ter uma certa autonomia técnica, científica e institucional para recusar uma determinada farinha que não esteja dentro do caderno de certificações técnicas aprovados pelo INPI. Tá? Então, essas pessoas, né, ou essa estrutura tem que dar conta disso. Esse conselho precisa ser autêntico, responsável. E a gente sabe muito bem como as coisas acontecem aqui na Bahia, que é aquela coisa de tentar dar um jeitinho. Ah, é o amigo, né, é o vizinho, então vou dar o certificado. Isso vai se tornar o maior crime existente, entendeu? Então, e vai, de certa forma, acabar com essa notoriedade da farinha de copioba se esses selos de conformidade foram repassados para produtores que não estejam dentro do caderno de especificações técnicas. Tá? Então, é uma importância muito grande, né, para as pessoas que vão compor esse caderno de normas. Priscila faz perguntas também aí se as instituições podem participar do Conselho Regulador, né, que não seja diretamente vinculado à produção. Claro que pode, né? Mas assim, o que a gente vê nas indicações geográficas registradas no Brasil é que o conjunto de produtores eles têm direito a voz e votos, e o conjunto de instituições de apoio tem direito apenas a voz. Então, a gente tem aí indicações geográficas, aí eu vou passando porque eu quero mostrar isso para vocês. Nós temos representações, né, de universidades, do próprio INPI, de órgãos técnicos do governo do Estado, então, mas são instituições de apoio. Eu fico imaginando a construção de um conselho regulador aqui da farinha de copioba, certo? Então, a gente teria aí os produtores de farinha de copioba, mas também o pessoal de apoio, as instituições que apoiam a indicação geográfica. Aí, o que é que podem aparecer? Pode aparecer a Embrapa, pode aparecer a UFBA, pode aparecer o UFRB, pode aparecer o próprio INPI, pode aparecer o CODETER, o Conselho de Desenvolvimento Territorial, pode ter um assento também, o Banco do Nordeste pode ter um assento também, a Bahiatec, que trabalha com assistência técnica, também, um secretário de Agricultura ou da Indústria e Comércio pode fazer parte também, né? Então, assim, eu imagino que são parceiros, né, que podem contribuir muito para o dia a dia da farinha de copioba, para o dia a dia da consolidação da indicação geográfica farinha de copioba. Imagine uma questão simples, né? Nós vivemos numa região onde a gente tem uma quantidade de chuva muito grande, né? Às vezes, né, um terreno muito ondulado, e aí como no momento que aconteceu essa chuva aí de 15 dias que alagou praticamente toda a região, como é que os produtores vão tirar sua farinha exatamente dos locais de produção para levar, né, aos locais de comercialização? Tá? Então, se a gente não tem a Secretaria de Agricultura ou a representação da Secretaria que possa intermediar juntamente aos órgãos da Prefeitura para tentar resolver o problema da estrada bloqueada,
Então, é uma forma de esse secretário contribuir efetivamente, e ele estando mais perto de vocês é mais importante do que vocês saírem atrás para ir buscar isso, esse apoio da prefeitura. Então, é importante ter pessoas, né, ou instituições que apoiem efetivamente aí, né, o trabalho, o dia a dia, né, do processo de indicação geográfica. O Banco do Nordeste também vem trabalhando aí com vocês, né, há um tempo, buscando a melhoria aí, né, do crédito, visando isso aí. É importante o banco aí? Sim, né? Pode dirimir as dúvidas, pode informar para vocês quais são os caminhos mais fáceis, né, para obter o crédito. Então, informação, gente, nunca é demasiado, né? Então, nessa composição aqui desses conselhos, a gente tem um exemplo aqui da Costa Negra, que é lá do Gamarão do Ceará, onde a composição desse conselho regulador são apenas 3 membros do Conselho Técnico Científico da própria Associação dos Carnicultores da região da Costa Negra, mais 3 membros e 3 membros de instituições técnico-científicas. Então, eles vão fazer uma opção aqui de colocar no Conselho Regulador praticamente representantes da própria associação. Esses 3 membros de instituições técnico-científicas, exatamente é o que eu estou tentando falar para vocês, que são membros de instituições de apoio, que aqui pode ser, né, a própria universidade, etc., mas não tem efetivamente o direito a voto. No caso aqui de Carlópolis, da Goiaba, lá do Paraná, eles vão dizer que são 5 membros titulares ou 5 membros suplentes, né? É o que a gente pode dizer aqui, né? Apontar aí para o INPI e discutir com vocês essa possível entidade que vai solicitar o registro de uma indicação geográfica. Eu vou partir para um caso mais concreto, que é um caso próximo a gente, que é o caso do modelo da Associação da Indicação de Procedência do Litoral Sul, né, que tem como entidade solicitante a Associação Cacau Sul Bahia. Essa entidade solicitante existia? Não. Ela foi criada exatamente diante da diversidade de instituições e de produtores existentes na região, certo? Então, a gente tem nessa região, nós já falamos também sobre isso, nessa indicação geográfica participam 86 municípios, que é exatamente a mancha da área, né, da produção, ou da plantação do cacau. Então, é praticamente a mancha que abriga 86 municípios. Imagine como seria montar uma entidade que iria solicitar o registro dessa indicação geográfica. Então, você tem, vou chutar aqui, produtores de amêndoas do cacau lá de Valença, que faz parte da área também, produtores de amêndoas do cacau de Gandu, de Guaratinga, de Itabuna, de Ilhéus, e às vezes, né, por conta do tamanho desse território, que abrange 86 indicações, municípios, não existia uma sinergia nessas entidades representativas de produtores de cada município, tá? Então, não tinha esse arranjo institucional. Então, o que foi feito, né? Foi feito diversas reuniões, diversas assembleias para discutir o assunto e chegar à conclusão, foi debatido também, né, a possibilidade de uma dessas instituições já existentes solicitar o registro e alterar o seu estatuto para colocar o Conselho Regulador da Indicação Geográfica na entidade já criada, mas isso não foi muito bem absorvido, né? Então, sempre fica aquela dúvida. Primeiro, eu tenho que seguir nesse caminho de ter uma entidade, por exemplo, o Sindicato dos Produtores Rurais aí de São Felipe, ou então a Brinco. Vamos supor que essas duas entidades queiram solicitar o registro da indicação geográfica. Então, eles têm que fazer uma assembleia com seus sócios, colocar o problema, saber se esses sócios querem efetivamente fazer essa modificação no estatuto dessa entidade para abrigar o Conselho Regulador da Indicação Geográfica. Tá? Isso aconteceu em vários projetos de IG também, gente. Mas a gente vê que uma grande quantidade também são entidades novas que são criadas para solicitar o registro. Então, aqui, no caso da IG Sul da Bahia, eles têm aqui
vão fazer um conjunto de instituições que vão dar suporte institucional para essa Associação Cacau Sul Bahia. Então, a Associação Cacau Sul Bahia, ela é representada por essas instituições associadas. São elas que vão dar o aval para a criação da Associação Cacau Sul Bahia, que é a entidade que solicitou o registro da indicação geográfica. Então, aqui, nesse conjunto, a gente tem a Cooperativa Agrícola de Gandu, a Perancaupeba, que não conheço, né? A Central Fesol, né? A APC Cooperativa, que é uma cooperativa agroindustrial de cacau e chocolate, a Rede Agroecologia, os Povos da Terra, né? O Instituto Cabruca, o Instituto Viver da Mata, né? O Instituto Pensar Cacau, a COFASUBA, a AGI e a COPEFESBA foram as entidades que acordaram para dar sustentação a essa entidade que vai solicitar o registro dessa, que solicitou o registro dessa indicação geográfica, certo? Ainda tem membros que são credenciados e que são apoiadores, né, da indicação geográfica. Então, eles conseguiram se articular, né, com diversas instituições. Aqui o exemplo, projetos de articulação de financiamento, né, de melhoria da produção com o Banco Mundial, com o Instituto Cabruca, o próprio SEBRAE, o Centro de Inovação do Cacau, que é o SIC, que fica dentro da Universidade da UESC, Universidade Estadual Santa Cruz, uma universidade estadual, onde as análises da qualidade das amêndoas é feita, né? Exatamente, é feita a conformidade entre o que está escrito nas normas e o produto que o produtor está levando para, né, fazer a verificação se está dentro das normas estabelecidas pelo Conselho Regulador. Tem o Probio, tem o Fumbio, a GEF, a FAPESB e a própria, o Sistema da Federação das Indústrias do Estado da Bahia. Então, eles construíram esse arranjo, ainda tem alguns parceiros, né, que é a própria universidade, a CEPLAC, o NIT, né, que é do PROFINIT, da rede PROFINIT, do Programa de Pós-Graduação em Propriedade Intelectual e Transferência de Tecnologia para Inovação, a Federação da Agricultura do Estado da Bahia, que é o sistema SENAR, né, vocês conhecem bem, o Instituto Federal Baiano, Broto, NPI, entrou aí como um parceiro também, né, e a Associação dos Produtores do Cacau, que eu não vejo direito aqui. Então, assim, é um conjunto de instituições que solicitaram, que vão dar apoio à solicitação desse registro de indicação geográfica. Eu queria fazer uma pergunta para vocês. É possível a gente trabalhar um arranjo institucional para construir uma indicação geográfica nos moldes do que foi trabalhado aí a Associação Cacau Sul da Bahia? A gente consegue identificar instituições no nosso território que podem dar suporte à criação de uma entidade que possivelmente solicitaria esse registro da indicação geográfica? Ou existe alguma entidade no território que seja legítima dos produtores de farinha de copioba que poderia abrigar esse Conselho Regulador da Indicação Geográfica sem precisar construir uma outra entidade? Certo? Eu queria que a gente discutisse um pouquinho sobre isso, que vocês nos trouxessem um pouco dessas informações. Certo? Porque, assim, a gente sabe no dia a dia que a gente tem a Brinco, sempre uma associação bastante dinâmica, né? Lá em Maragogipe, sabemos do sindicato também, mas que outras instituições existentes no território que estão na labuta da farinha de copioba, que podemos conversar e chegar a um arranjo institucional para criar uma entidade que possa solicitar esse registro da indicação geográfica? Era isso que eu queria deixar aí para a gente discutir um pouquinho. Seu Renato quer falar, o Cid. Vamos lá, Renato. O professor, boa tarde a todos aí. Boa. Na verdade, a gente sempre faz essa provocação e dentro da conjuntura que se oferece no Recôncavo, pouco a gente utiliza.
A estrutura que eu falo é a estrutura técnica que tem disponível. Uma entidade, para ela comandar, para ela estar, não é? Recebendo e dando encaminhamento, eu acho que nós não temos nenhuma entidade voltada a isso, precisa se construir. Agora, parceiros, não é? Nós temos vários e precisa se fazer um trabalho de provocação a esses parceiros. A gente tem pecado muito em relação a isso, né? Porque dentro até das reuniões a gente tem visto algumas entidades ausentes. E a gente precisa atrair, precisa mostrar a importância delas nesse processo, né? Eu digo aqui, o próprio SEBRAE, ele não está participando, não é? Nós temos os IFBAs, né, que precisa estar inserido. Né? A UFRB, né, ela tem que estar mais presente. A Embrapa. Né? Nós temos também um conjunto de outras faculdades que podem estar também nos ajudando nesse processo. A gente tem que aproveitar o momento e parabenizar a articulação feita aí pela Cooperativa do Sul, né, do cacau, apesar que o produto ele é comercialmente mais atrativo para o comércio em si, né, para o capital, porque é um produto que tem mais facilidade de penetrar, né, e de ser utilizado em uma diversidade maior, e por isso facilita essa aglomeração de entidades voltada a essa cooperativa, mas a gente também tem que buscar entrar em contato para ver se eles também têm interesse em entrar participando desse processo. E aí eu vi muito a Federação da Indústria, né? A gente não procurou, né? O próprio Senar, né? O Senar, nós temos outras entidades que eu vi aí que podem estar nos ajudando nesse processo. E aqui, sim, construir uma entidade para que ela seja, né, esse guarda-chuva na condução. É porque, infelizmente, a cultura aí peca muito, a gente tem uma diversidade, né, uma diferencial até em relação a o associativismo e o cooperativismo e de alguns territórios, né, que a gente fica atrás, né, a gente fica atrás. O Recôncavo, infelizmente, essa cultura ela tem um prejuízo grande, né? Isso é uma cultura impregnada do passado, porque aqui, né, aí me perdoe até onde eu vou colocar, mas voltando aqui só para complementar o meu raciocínio, mas alguns gestores, tidos como coronéis, prejudicaram esse processo do associativismo e cooperativismo, e isso requer, nesse momento, atrapalha esse processo, atrapalha essa construção, não é? E a gente precisa agora utilizar outras armas para que a gente possa, sim, criar uma entidade para que possa fazer esse trabalho na condução do processo. E dentro dessa condução, a gente buscar esses parceiros, né, para que, pelo menos, um não a gente já tem, mas que a gente mostre a ele a importância da farinha da cupioba e o que ela pode trazer de retorno, né, para esses agricultores e para o Recôncavo da Bahia. Pronto. Quem mais, gente? Aí eu pergunto, o pessoal do SEBRAE está aqui, ou da Bahia Terra, teria possibilidade de participar dessa entidade, o pessoal da Bahia Terra? Oi, professora Juliana. A gente teria como estar apoiando. Joia. Nailson, o seu sindicato entraria nessa história também? Está aqui ainda ele? Está, né? Deixa eu ver. Sim. Claro, então tá fácil, gente. Vamos dar uma agilizada nesse negócio aí, viu? Ô professor. Oi, Dilma, diga.
o sim, o sistema, que pertence ao Consórcio do Recôncavo, poderia participar disso? Claro. Porque nem toda a cidade construiu o sim, né? O sistema de inspeção municipal, mas o consórcio tem o sim do consórcio, e esses municípios todos que estão aqui sendo discutido pertencem a esse consórcio. Esse sim, para ficar todo mundo, não ficar cada um falando uma língua diferente. Então, o sim do consórcio, fazer essa inspeção de alguma forma, ajudar de alguma forma nessa construção. Olha, o consórcio, ele é uma entidade fundamental. Inclusive, eles teriam, né, eu acho que falo para todos os consórcios, estimular a criação desses signos distintivos nesses territórios. Né? Porque eles representam, inclusive, a estrutura, né, da política pública territorial do Estado da Bahia. Tá? Então, eles são os gestores, o CODETER também, né, que representa aí a sociedade civil também, tem que ter uma participação também, mas a entidade que reúne os prefeitos também, para estimular exatamente e pensar nas políticas públicas de desenvolvimento territorial. Né? Então, é preciso incentivar, né, esse signo distintivo em outros produtos também. A indicação geográfica da farinha de copioba pode ser um, mas já falamos também que em outros produtos o fumo está sendo trabalhado também como indicação geográfica. Né? Inclusive, já deu entrada no NPI, teve problemas e estamos reformulando algumas coisas. Né? O próprio licor de cachoeira. Né? Então, você tem uma série de produtos, né, que... Se os gestores municipais não enxergarem isso, vão estar jogando, de certa forma, fora a grande preciosidade das pessoas, dos produtores, que é esse conhecimento tradicional que faz determinado produto e que já chegamos à conclusão que ele agrega valor a esse produto. Né? De qualquer forma, vai melhorar os canais de comercialização, os ingressos financeiros da comercialização pode aumentar a renda das pessoas, podemos articular ações, como Edmilson vai falar para vocês, sobre a questão do turismo, a questão da gastronomia também, que vai ser discutido aqui. Então, são outros elementos que podem redundar nessa possibilidade do incremento da renda para os produtores. Então, a gente precisa focar exatamente nessas entidades, e eu acho que talvez, como já foi levantado algumas entidades aqui com vocês, a gente buscar, né, já antes do final do curso, esse primeiro alinhamento, essa primeira discussão. Né? Então, o pessoal da Bahia até já conhece muito isso, já vem incrementando isso, que foi uma grande, como eu digo para vocês, uma grande conquista para as indicações geográficas do Estado da Bahia, a entrada da Bahia até, que até então não se fazia representar. Então, assumiu a responsabilidade, também estão trabalhando lá com o Dendê. Então, assim, é possível articular ações, mas dependem, inclusive, principalmente dessas instituições de produtores. Né? Então, a gente já tem aqui o aceite, né, no caso de Nailson, acho que ele nunca, uns 3 anos atrás, 4 anos atrás, como a gente estava discutindo, ele sempre foi, na realidade, muito atento a isso, né? Bem, participativo. E o pessoal do Brinco também. Mas dá para a gente identificar umas outras e tentar discutir, fazer esse diálogo de como essa entidade pode ser criada. Né? Mas que ela, me parece, que seria a iniciativa mais importante diante desses modelos que existem de criação de entidades que solicitam o registro da indicação geográfica. Né? Ednilson. Boa tarde de novo a todos e a todas. Só para poder reforçar o que o professor Alcides tinha falado, né, sobre a questão do turismo, e a atividade turística ela vai entrar com uma força muito grande, porque normalmente as indicações geográficas elas estão atreladas a alimentos, no nosso caso, né, que têm grande valor de mercado, já tem notoriedade, já tem fama. Por quê? Por causa de um território. Então, nesse território... O fato das pessoas virem visitar esse território, conhecerem como esse alimento é produzido, essa visita já pode gerar uma outra fonte de trabalho, de renda, de emprego para vocês. E aí, só dando um spoiler do que a gente vai ver mais à frente, mas a gente vai trazer exemplos de indicações geográficas reais
onde, claro, lá você tem rotas de turismo bem estabelecidas, como lá no Vale dos Vinhedos, rotas de turismo bem estabelecidas, como aqui no Cacau, já existem planos, inclusive, de construir hotel spa. Claro que a gente não precisa chegar nesse nível. E talvez para a Copiova, como produto, ele tem uma outra história, outra trajetorialidade, a gente vai falar de turismo comunitário, que é como se organiza uma série de atividades turísticas na Europa, aqui mesmo no nosso país, e que valoriza a comunidade e seus centros produtores. Né? Então, e a paisagem na qual ela está inserida, como essa aqui. Ó. Isso aqui aí, é no Vale do Copiova, pertinho de Nailson, aí, é pertinho de vocês. E está aqui no fundo de uma tela, e eu sempre uso, independente de onde eu esteja. Então, as pessoas querem conhecer onde é isso, como é isso, né? Que lugar lindo. E vocês precisam primeiro ter esse senso, né, de propriedade, que vocês moram num lugar lindo, né, que não deixa nada a desejar para nenhum outro, e que agora só é preciso organizar essa estrutura. Eu ia falar que a entrada deveria ser... Como? Como, Nailson? Não, foi... Repete isso, Renato, por favor. Eu ia falar que a entrada do IG seria por essa imagem no fundo aí. Tá? Eu só queria fazer um comentário, que eu esqueci de falar uma coisa, né? A gente está falando de indicação geográfica, mas também a gente pode falar de marcas coletivas, que é algo muito parecido também. Nós temos produtos, sim, na nossa região, aí no Recôncavo, que podem também ser solicitada também uma marca coletiva. Bejus, por exemplo. Quantas localidades que nós sabemos que tem produção de bejus na nossa região. Os bejus não são iguais no Recôncavo como um todo. Tá? Uns vão se diferenciar de outros. Né? Então, isso também é passível de um registro de uma marca coletiva. Né? Então, a ideia é organizar os produtores também no sentido, né, de solicitar uma marca local, onde as pessoas já fazem também o beiju. Outro dia eu vi uma reportagem de uma localidade, esqueci o nome, daí do Recôncavo, que faz os beijus aí de coco, etc. Né? Então, a gente tem assim uma série de possibilidades para fazer, incentivar esse marcador. Claro que a questão política ela é fundamental, de apoio, as políticas públicas são importantíssimas para que isso efetivamente venha a ocorrer. Né? Então, assim, pelo lado da organização, viu, Renato? Então, assim, eu tenho que falar um pouquinho aqui do fórum. O Fórum Baiano de Indicações Geográficas está consolidado. Nós temos aí as instituições que podemos conversar, que vai do plantio ao mercado internacional e querem fazer atividade, sim. É o caso da Federação das Indústrias, que já trabalha a exportação do chocolate da região do cacau. É o SEBRAE, que tem ações também de internacionalização da produção. Então, assim, eu acredito que as instituições que fazem parte do fórum têm uma noção exatamente de como isso pode acontecer. Mas é preciso que a gente, na base, articule essa organização para que a gente consiga, de certa forma... Por exemplo, a Federação das Indústrias, claramente, eles querem o produto acabado. Eles não querem entrar nessa discussão se vai fazer IG, se não vai. Ele quer o produto, eu quero o produto aqui. E isso é o expertise deles. Né? Me bote o produto aqui que eu boto e vendo. Entendeu? Então, é essa articulação, integração que a gente... Agora, você colocou uma coisa importantíssima aí, na sua fala, que é exatamente uma questão histórica, vinculada ao coronelismo, sim. Nós nunca tivemos liberdade de pensar. Né? Então, eram os coronéis que pensavam por a gente. E nós, a vida toda, cativos a esses senhores. Né? Então, assim, buscar uma diferença entre as IGs do sul do Brasil e as IGs do Nordeste, claro que a gente vai cair exatamente nesse assunto. A colonização do sul e sudeste do Brasil é outra, totalmente europeia, onde o processo de associativismo e cooperativismo já estava dado exatamente nas regiões, né, da Itália, né, da Alemanha, para onde, né, de onde vieram, né, os colonizadores da região sul e sudeste do Brasil. Então, esse imaginário eles já tinham. Né? Então, a gente precisa construir isso e vimos e vejo que uma das hipóteses que a gente tem para esse comportamento vem do que você fala também.
Licença, professor. Nina está inscrita. Tá. Queria fazer uma provocação para esse pessoal. Então, a gente tem, a gente, já que é a perspectiva que mais cresce, mais agrada, né, o pessoal do Copiob, é a criação de uma instituição nova, a gente tem dois modelos de organização da sociedade civil que são mais comuns, que é a associação e a cooperativa. E a gente já olhou previamente os dois modelos, né? E a gente pode voltar, e tem na cartilha, né? A gente pode reenviar a cartilha no grupo, eu vou pedir para a gente estar reenviando a cartilha, faz um debate sobre isso, né? E que vocês acham do modelo associativo e o que vocês acham do modelo da cooperativa? Vamos pensar em que instituição vocês consideram que é mais apropriada para ser a detentora dessa indicação geográfica da farinha copioba. Vamos começar a pensar nisso para os próximos passos. E a outra coisa é, por que não, no final do curso, já fazer o nosso encontro presencial e fazer a ata de criação, né, o encontro de criação, a assembleia geral de fundação dessa organização? Isso já é possível de ser coordenado? Então, vamos sair desse curso com esse encaminhamento, né? Vamos pensando que organização é essa que vai nascer, né? Então, eu agradeço e estamos juntos, gente. Ok. Você quer falar? Não? Tem mais ninguém? Oi, professor. Oi, não, diga. Na verdade, eu queria falar antes, quando falou da Bahia Té, pessoal. Mas tá. Aí já passou. Mas eu sou da Bahia Té também, mas como o Júlio aí já se manifestou, né, eu acho importante essa participação da Bahia Té. A gente vem, na medida do possível, a gente vem acompanhando esse debate da IG, né? E é muito importante, mas aí o que acontece? Júlio já se manifestou, e é muito mais bacana porque Júlio está aí no território, né? No CETAF, então a gente está aqui em Salvador. Então, sim, o pessoal do CETAF aí, está no território, então está mais próximo desses agricultores, né? E mais próximo do debate, mas a gente também está acompanhando na medida do possível, né, e está à disposição. Okay. Uhum. E o que, e em relação ao que Nina falou também, isso é muito importante, né? Importante, é bom que a gente saia desse curso realmente já com encaminhamento, né? A gente precisa. Toda vez que eu vou no mercado, que eu vejo farinha de copioba lá, eu fico, meu Deus, a gente tem que andar com esse processo. Porque você vê a torta doidada farinha de copioba, e aí você fica, às vezes, você compra e não é tão boa. Aí algumas pessoas costumam dizer assim, ah, mas a farinha de copioba não é mais a mesma. Só que, na verdade, não é, a farinha continua a mesma, só que todo mundo resolveu usar copioba, né, por causa da fama, uhum. E aí dá esse problema. Então, às vezes, a gente compra a farinha, oxa, essa não está tão boa, não. Já não é mais a mesma. E não é verdade. Então, realmente, a gente precisa, né, dar um passo à frente nesse projeto. É importante. E esse curso é muito importante nesse processo de construção coletiva. Então, nós da Bahia Té estamos à disposição. E pode contar com a gente na medida... A gente tem nossas limitações também, mas o que a gente puder fazer, a gente está por aí. Na verdade, como tem quem venda a farinha de copioba, né, qualquer farinha como copioba, tem quem compre sem saber, né, a farinha. É por isso que acontece esse choque aí, né, achando que a farinha está perdendo a qualidade, mas não está sabendo que, na verdade, nunca foi farinha de copioba. Uhum. Deixa eu falar só um tiquinho de nada. Tem um slide que Nina mostrou e tem um outro que Alcides mostrou, e todos os dois falavam sobre a estrutura de gestão da IG, né? Você tem que ter a diretoria, o conselho da administração, a parte financeira e o conselho regulador. E aí isso tudo tem a ver com a questão também dessa organização, né? Então, assim, a gente traz aqui nesses momentos muitas palavras, muitas ideias, né? E tem que pensar sempre que essas ideias elas só tomam forma quando as forças se organizam e se constituem.
né? Uhum. Então, é importante que, ao longo desse curso, tipo assim, nas horas que a gente não estiver conversando, pode ser durante as conversas daqui, mas fora das conversas daqui, entre os municípios, vocês comecem a trocar as figurinhas para pensar de que maneira essas coisas podem ser organizadas. Porque tudo isso significa envolvimento, trabalho, dedicação, tempo, né? A gente sabe que isso é todo mundo é multitarefa, mas que se não tiver o tempo e as pessoas indicadas para fazer isso, a gente não sai do lugar, continua na ideia. Então, assim, como é montar no cavalo, segurar pela rédea e fazer o cavalo andar. Então, é isso que eu, tipo assim... Tem uma coisa, né, Rizzi, que também o gasto de recursos públicos, que a gente não contabiliza isso, né? Mas se você observar que uma dissertação de mestrado, né, com um aluno que recebeu uma bolsa, é quase R$50 mil, nós temos 8 dissertações de mestrado sobre a farinha de copioba, né? Mas a minha fala não é exatamente nesse outro... Eu acho que essa outra parte relativamente está pronta, né? Eu acho que a minha preocupação agora é a questão da organização social, né? Essa organização social, qual vai ser, quem vai fazer o quê, entende? Então, eu acho que com o tempo isso realmente precisa ser amadurecido ou até dentro do curso marcar um dia para fazer uma discussão específica, entendeu? Nina está falando do presencial, eu quero dizer que a gente pode ter alguma coisa presencial, mas eu não sei se vai continuar o presencial do mesmo jeito, porque a gente está com uma nova onda da COVID, né? E essa nova onda está fazendo restrições novamente. E não chegou ainda no Brasil, porque no Brasil chega um pouquinho depois, né? Mas eu acho que, independente disso, a gente tem que ir fazendo esse movimento, né? De tentar buscar esta organização. Tá certo? Se der para ser presencial, faz. Se não der, mas a gente vai mantendo o contato aqui, tá certo? Julie levantou a mão. Por favor, Julie, a gente... 16 e 8. Então, eu acho que a gente poderia ver, professor, professora, o pessoal do Baixo Sul, tem a Ana Cristina, né, que está trabalhando lá, que é da Bahia até também, ver como é que está o processo. Na verdade, vocês sabem como é que está o processo, que estão acompanhando, né? Uhum. Então, assim, algumas dificuldades que eles estão lá no processo, como é que a gente pode estar trabalhando aqui, né? Como eles estão, se está sendo o acesso deles, como é que está sendo, as dificuldades que eles estão tendo lá, se a gente pode estar trabalhando aqui, né, para estar seguindo, né? Ela está fazendo do Dendê, né? Então, a gente pegar o exemplo de lá do Dendê, como é que a gente pode seguir aqui com a copioba, né? E se o pessoal lá pode estar dando uma força para a gente também, cara, na copioba. Se tiver esse espaço... Cooperativismo, essas coisas, tá, como eles estão trabalhando lá, né? Eu acho que na Bahia toda a dificuldade que tem essa questão de associativismo e cooperativismo. O pessoal do Dendê, eu venho acompanhando mais diretamente, que eu faço parte lá do projeto. Então, assim, a gente deu um tempo praticamente agora, né? Porque tem algumas travas que o pessoal do território, a Adalto Francisco, que é do Codeté, precisa resolver com relação à produção do Dendê. Tem duas agroindústrias, que eles chamam de agroindústria, né? Rodão aí que vai ser financiado pelo Estado, um que vai ser implantado ali na região da Palma e um outro que vai ser implantado lá no Lamego, em Itaperoá. Tem mais de 15 anos esse processo, já compraram alguns equipamentos e está um maior problema com relação a isso, né? Então, o que eles estão fazendo juntamente aí com Maria del Carmo e com os deputados federais é tentar destravar exatamente a implantação dessas duas usinas de produção de azeite de Dendê, né? Porque, segundo eles, o pessoal do Codeté, é o que vai estimular exatamente aos produtores a buscar a questão da indicação geográfica. Então, assim, o que eles têm é muito discurso dessas ações políticas, mas, concretamente, tem dois projetos de implantação dessas usinas e que levam 12 anos já e isso não acontece. Né? Então, para a gente está complicado. Tá. Praticamente está pior que aqui. Uhum. A organização, essa, né? Mas, assim, eles têm mobilizado, eles querem fazer uma discussão para
Eu acho difícil, em dezembro, buscar essa articulação, né, para construir essa indicação geográfica. Mas eu estou tentando retardar um pouquinho isso, acho que já não dá mais tempo para a gente fazer isso, e também não dá para fazer simplesmente uma plenária, uma assembleia, num determinado lugar, para criar entidade. Nós precisamos consultar ou ter ações concretas de articulação com os produtores na parte norte do território, que englobe aí Nazaré, Aratuípe, Jaguaripe, na parte sul, onde temos produção também, Camamu, Una, etc., e fazer um terceiro momento, né, três eventos, onde a gente consiga, né, convocar uma plenária para discutir exatamente, né, a criação da entidade. Não dá para criar, juntar um grupo de pessoas ali em Itaperuá e querer criar a entidade que vai solicitar o registro. Vai cair na mesma coisa, porque eles se queixam uma coisa, se queixam que foi criada a indicação geográfica das amêndoas do cacau, da qual uns 10, 15 municípios daqueles 86 que eu me referi são do Baixo Sul. E eles jamais escutaram alguma coisa sobre indicação geográfica das amêndoas do cacau. Porque o core da produção está lá em Itabuna e Ilhéus, daquela região. Então, eles não se deslocaram para as pontas do território para fazer a discussão com o pessoal. Então, eles não conheciam exatamente essa indicação geográfica das amêndoas do cacau, vieram a conhecer a partir exatamente da discussão da IG do Dendê. Tá? Então, é preciso democratizar a informação junto aos produtores na criação dessa entidade que vai solicitar o registro. Gilmar está inscrito aqui. Não, eu só levo tempo e dizer que eu preciso sair. Eu? A gente vai encerrar. Está passando da hora. Sim, só isso. Se possível, a próxima aula começa 1h30. Por favor. Aí a gente, o professor já falou hoje muito rápido, porque eu atraso, entendeu? Só isso. Obrigado, mas eu preciso sair mesmo. Tá certo, a gente vai encerrar, vai deixar vocês com essas, essas questões, provocações. Aí. Provocações na cabeça, tá? Porque a gente não consegue avançar sem ter essa, sem construir, né, esse caminho de organização. Tá certo? Eu vou ter que sair. Tá. Então, boa tarde para todo mundo. Parando a gravação. Tchau, gente, muito obrigado. Obrigada pela audiência, por participarem, tá? Um abraço. Boa semana para todo mundo.